Rolando aqui, eu vou, ó. Estamos prontos para mais uma rodada, quarta rodada do pré-campeonato. Estava aqui distraído, rapaziada. Começando a live, o pessoal já começou o jogo, mas é assim que eu gosto. Jogo na tela para vocês, pra quem tá chegando na Twitch agora, ó, ó. O Thiago Cavalcante acabou de mandar ali que começaram: Fósemos Ferzim, o Santana Johnny, Pacael, galera, já tá a Postem aí qual que vai ser o deck Zafai, Jared, Marneus ou Cardu. O pessoal que tá na live tá postando os pontos do canal para tentar ganhar mais pontos, né? Tentando descobrir aí quem que vai ser o grande campeão dessa mesa. Essa aqui é a quarta rodada do pré-campeonato. Esse campeonato aí entre comunidades, né? Entre a minha comunidade de Aeroplane Alta e a comunidade do Tio Vini do Cabrito Montez, apoiado. Pelas empresas maravilhosas aqui de baixo, né? Epic Games, a Galápagos e a Dragon Skin, que estão trazendo aí as premiações. Campeonato de graça para os apoiadores dos, do, dos dois canais. Se você quiser participar do próximo aí, estiver assistindo ou na Twitch ou no YouTube, depois vá lá no apoia.se barra Diário que além né, de vocês poderem apoiar aqui o canal, vocês ainda têm diversas recompensas. e ainda participam de eventos como esse aqui do canal. Temos aqui o Juan, né, mais conhecido como Maníaco do Laboratório de Zafai, meu Deus, deck mais odiado do pré-campeonato. Não sei por quê, mas por mim, pelo menos, né, turnos de 20 minutos se eu estivesse jogando pré eu sempre focaria os Zafai, sempre temos aí o Tendinite jogando de Jared cartalho o deck foi campeão do último pré-cupelato então ele seria o segundo que eu iria focar né se eu estivesse jogando essa mesa depois temos o Thiago Cavalcante de Marneus Calgar e o Paulo de Cardu então Três decks bem interessantes aí. A gente já vê no começo o Juan tentando dar uma rampada e conseguindo. Juan que tá vindo com um playmat muito bonito do Cavaleiro Zodíaco. Enquanto a Indinite tá com um playmat, com várias artes da Magali Neve, que é a minha ilustradora favorita. O Fasm está mandando um bom jogo pra galera sinta tá dizendo, Thiago é o nosso Faustão do Magic. Mesmo sem ajudante, vai dar conta do entretenimento. Ferscin, tomara que eu consiga. É isso. Hoje, como vocês estão vendo, mais um dia que eu estou, seu querido Fire Blast, né? É, mas vamos lá, galera. Vamos fazer de tudo aí pra gente trazer um bom entretenimento para vocês. Já caiu aí um Tyler and Ginny custo dois, um barra 3 Tudo vez que o terreno entrar em campo de batalha sob seu controle, você escolhe um. Ou desvira aquele terreno ou vira uma permanente companheira de controla. Interessante, interesting Ué, a ah, tá, ele fez um terreno Nossa, essa carta é muito boa Na real, né Eu não sei se essa carta subiu de preço, mas foi uma das cartas Quando eu vi nesse deck eu falei, caraca, mano Essa carta aqui, é isso 2.700 que o Thiago leva Ó, Santana apostando então 2.700 no Thiago Cavalcante com o seu Marneus Calgar. Esse Marneus do Thiago Cavalcante, que no último mesão que ele apareceu aqui na live, não conseguiu desenvolver muito o jogo, né? Porém, acabou conseguindo segurar bastante para ficar em segundo colocado. Né? Acho que foi na segunda rodada que o Fire Blast participou também, se não me engano. Vou ficar rico e comprar essa sala VIP do torneio. Boa, jogador! Apostou no Cardur. Boa aposta. Tu escreveu errado, não é, não é Merneus. Ah, mas aí dá pra galera entender, né? Foi o Miss Click, foi Miss mis, mis Click. Mis ou, ou não, né? Ou não. Eu tô olhando se o A e o E são próximos e o A e o E são distantes. Então acho que não foi Miss Click, não. Foi Miss Burrice mesmo. Bom dia, Fernandinho! E aí, Fernandinho, como é que foi sábado lá na Epic, o mesão de Commander? Queria muito ter colado pra poder principalmente pegar o meu goro-goro, meu né? Mas, infelizmente. Quer dizer, infelizmente não, porque foi uma data especial. Foi aniversário do canal na Twitch, então a gente teve, teve uma live especialíssima aí, né? Ó! Paulo já lançou a braba. Ele lançou ali no, no turno 2 um, um cinete arcano, e agora já lança um. Teatro dos Horrores, não é isso? Teatro dos Horrores. Não é teatro dos sonhos, não é palco. Infelizmente, aí do Manchester United, na verdade é o contrário, né? O teatro dos horrores. E também não é teatro dos vampiros, né? Música maravilhosa aí de, do Legião Urbana. Se você é igual o Tio Vini e não gosta de Legião Urbana, você é uma pessoa com gosto muito né questionável, porque Legião Urbana é uma das maiores bandas de rock brasileiras e você tem que respeitar. E acabou! Não tem isso. Arenado no teclado, sempre, né, Fósia? Sempre. O... Como é que é? O luxo mandou uma exclamação. Ah, deve ter sido algum algum emoji do. Do coisa, né? Enfim, eu não tenho aqui instalado coisa. Mas enfim, é isso. O Thiago Cavalcante vai pagar quatro manas e vai descer ali uma Ultramarines Honor Guard. Custo 4. Cara, que bonito. Eu não vou nem elogiar o Spell Table, tá? Todas as cartas que eu cliquei apareceram, não vou elogiar. Outras criaturas se controlam igual mais um, mais um. E ele tem squad 2. Como custo adicional para conjurar essa mágica, você pode pagar dois qualquer número de vezes. Se fizer isso, você quer quantidade de tokens são cópias. Carta forte também, né? É um, é um, é um guerreiro e dá mais um mais um para outras criaturas. Então, eu acho que decks de, de bichos, né? De ficha, de bicho que tem, que tem branco, esse cara é um, é um cara bastante interessante, né? Teatro dos Horrores vai exilar ali a carta no começo do turno, toda vez que algum oponente tomar dano, não né? é isso? Never... É... Durante seu turno, se o oponente perdeu vida, você pode jogar cartas exiladas com o Teatro dos Horrores. Isso é bem legal, bem forte. Estamos aqui agora no turno do Juan. Um começo de jogo bem bom, né? Bem gostosinho até agora. É, jogadores, todo mundo faz. Todo mundo. Eu acho que o Thiago Cavalcante perdeu o Land Drop. E o Paulo também. Na verdade, o Paulo não perdeu, né? O Land Drop dele foi pro Teatro dos Horrores. Mas, de qualquer forma, eles não tiveram problemas porque. É, tão aí com pedra de mana. O Tchau Cavalcante é bom desenvolver porque esse é um deck que, aparentemente, pelo menos no jogo que eu vi ele jogando, é um deck que pede bastante mana, né? Então, será que vem aí o comandante do Juan? Normalmente, ó, comandeiro que que tem o comandante importante, né? Só faz ele quando tem tem chance dele ficar na mesa. Mas ele, ele faz uma riona, isso? Vamos ver aqui. Dançarina do Fogo. Vamos lá, é só elogiar, né, rapaziada? Pelo amor de Jesus Cristo, cara. É, é surreal como o, o, o. Tudo que a Wizard toca. Tudo que a Wizard toca dá problema, né? Foi essa aqui que tu jogou, não foi, ô Gabi? É surreal, né? Não pode. Não pode elogiar. Não pode elogiar. Porra, não sei, não sei escrever essa merda. Como é que escreve Riona aí, família? Tem multiplication. Caralho, moleque. Riona, deve ser com dois Ns, né? Jerry on my way our son. Deus, desisto, é isso. É isso. Se alguém souber o, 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 como é que escreve essa bosta aqui Riona, beleza. Beleza. Rion, muito obrigado. Pô, muito obrigado. Ah, isso, é isso. Custo 5, 3, 4 no começo do combate do seu turno. Cria X-Token, que são cópias de outra criatura que você controla. Onde X é o número é, é, de instantes feitiço que você conjura esse turno. Elas ganham um ímpeto. Exila ela no final do turno. Cara, essa carta é muito forte. Essa carta é muito forte. É isso. É, ele vai começar a fazer mágica, botar passarinho... É, é, é copiar passarinho com a Rionia, bater e jambrolhartes. Bateu ali no Paulo, porque aparentemente é o único que não tem como se defender, né? Co covardio o nome disso? Fala Nando, boa noite, seja muito bem-vindo. Covardio o nome disso? Bater em quem não pode se defender. Enquanto tem direito tá aí, cara. É um deck five-color, um deck que entra com muita lenda de virada, né? Pra, porque é, como é um pré-comando... Nossa, ele fez uma das melhores cartas desse deck, que eu inclusive acho... Quer dizer, eu, eu... Eu colocaria esse cara como comandante, né? Que é o Janzan, o irmão do Jared. É, ele é um custo 2, branco e, e verde, 2, 2. Toda vez que ele conjura uma mágica multicolorida, ele dá... É, é, scry 1, Vidência 1. E aí, se aquela mágica tiver todas as cores, ele cria um anjo 4x4 com voar e vigilância. Ele pode pagar 5, virar esse cara e adicionar uma mana de cada cor, tá ligado? Então na volta ele já pode fazer o de Cartalion ali, independente se ele tem mana ou não, mas eu acredito que ele já tenha, porque ele tem ali não só um uma torre do comandante como uma. Um terreno daquele que gera três cores, né? e cara, será que o Thiago não conseguiu só quarta lenda Vai ficar paradão aí no... Cara, isso foi uma coisa que atrapalhou muito ele no último jogo, né? Ele não conseguiu fazer é, múltiplas mágicas por turno. Isso atrasou ele bastante. E aqui ele continua. Mas ele fez um Epistolary Librarian. Boa noite, Luquito. mesa tá boa, essa mesa tá braba. Toda vez que ele atacar, você pode conjurar uma mágica com o valor de mana X ou menos da sua mão sem pagar o custo de mana onde X é o número de criaturas atacantes. Interessantíssima essa carta, hein? Interessantíssimo no momento, ela, ela é um 3-4 que no momento tá um 4-5 Forte, forte A mesa tá no cara, eu, eu, eu tô gostando porque assim e o, o Paulo ele exilou mais um terreno Eu tô gostando porque a mesa ela tá só no começo, mas ela já tá bem explosiva pra todos os lados, né? Eu acho que assim, no momento, é, o Juan é, tá, tá com a maior vantagem pelas cartas que ele tem na mesa e pelo deck que ele tem o Nietzsche, eu acho que vem logo em seguida, por conta das duas cartas que ele tem na mesa também, e vai começar a rodar esse deck na volta. O Thiago, ele obviamente tem uma vantagem boa em cima do Paulo, porque ele tem dois bichos bons na mesa, né? Mas o problema dele agora é que ele só tem três terrenos. Se ele tomar uma remoção, uma destruição de artefato ali, vai ficar bem difícil para ele. Ih, olha quem tá aí, meu querido amigo Capitão Serquete. Capitão Serquete que no último final de semana, no aniversário do canal, jambrolhou com um deck de Zafai, um deck budget, inclusive, né? É, mas que ele, pô, cara, trouxe, cara, conseguiu azedar o jogo pra todo mundo ali. E, e em breve esse vídeo vai estar tá aqui no YouTube, então, né? Que a galera que estiver aí assistindo pelo YouTube já, já se inscreve no canal pra não perder um jogo absurdo, né? De Commander, esse especial do aniversário do canal. Tamo junto demais, irmãos. Em breve, em breve teremos mais, hein? Em breve teremos mais, nesse Serquetão? O amigo Paulo já meteu um Mana Geyser ali. Pagou cincão. Adicionou uma mana para cada, é... Para cada terreno virado, né? Que soporte controla, que no caso agora são 4, 5, 6, 7. 8, 9, pagou 5, ganhou 9. Aí, com 5, é. Ele fez. Com 6, na verdade. Ele fez um Guia Hulk Combustível, né? Muito bom. Ele. Quando ele entra em campo de batalha, o oponente-alvo pode fazer com que você compre 3 cartas. Se ele não fizer, você coloca as três cartas do Top Sogrimório no cemitério. E aí. É, como é que é? E aí, o, o guerra o Combustível causa dano igual ao total de mana convertido, né? Entre aquelas cartas ah, aquele jogador. E eu acho que ele escolheu o Juan e o Juan deixou ele comprar, hein? Comprar três cartas, meus amigos, nesse comecinho de jogo aí. Não sei, não, hein, rapaziada. E é um 6, 6 iniciativa, hein? É um 6-6. Beleza, vai pagar então uma preta e as três vermelhas que sobraram. E vai fazer. Vai comprar mais? Compra três e perde três. Meu Deus, mas calma. O que, que é isso, gente? Esse meu vai ficar com 30 cartas na mão? Jesus amado. Vai ter que descartar até... Somos todos Liesa. O que, que aconteceu? Com a, com, com, qual que é essa história aí, Oric? Porque eu também sou Liesa, mano. Sou Team Liesa. Tá com sete na mão, descartou um pantaninho ali. Comprou bem agora, hein? Vamos ver agora o turno do Juan. Bons turnos até agora. O turno do Paulo acho que foi um turno muito bom, né? Comprou seis cartas agora. Vamos ver se o Juan dá uma jambrolhada nessa mesa agora. Fez um território dos necrófagos, né? Aquela... Pa, co, é... A em color. Paga dois, vira, sacrifica, exila todos os cemitérios. que não faz muito sentido nesse deck já que você joga bastante com cemitério nesse deck né fala fana bravox salve salve g que g bahia salve para bahia querida bahia bahia sabe que é terra de quem terra de nosso querido amigo o oh, coisa que felizmente deu uma sumida. Mas todos nós amamos muito. É isso. É isso. Tamo junto, fã da Bravox. Fã da Bravox. Fã Bravox. É sim, o Nick? Beleza. Quatro manas a fai na mesa. Acho que agora vai começar a sacanagem, família. Agora acho que começa a sacanagem. Hum. Vai passar? Com quatro na mão, passou? Não vai... Não vai fazer uma magiquinha? Não vai dar uma porradinha? É, ele agora, agora ele tá de boa, né? O amigo ali tem um bicho 6-6 first strike. Hum. Liesa nem é comandante agora, na hora dela seremos Liesa. <laughs> e tomou um Pô, é um ab... Abizan, não é um Pô, como é que é o nome sultai charme é isso sultai charme Destrói mono a criatura monocolorida tomou um sultai charme na riônia olha aí ó para tristeza tristeza do gabe eu dei esse baralho do Cardu de presente pra f... filha da antifadinha e sou constantemente jambrolhado pela criança parabéns é isso, amigo, é isso É isso Foi o Sutai, foi o, Sultai, foi, o Sultai, foi o Temur, não, foi o Sutai é, Destrói a criatura monocolorida Então a Rione já foi de comes e bebes Enquanto agora, quem desce É o queridão Da massa O de Cartalion Que já entra botando Um anjo 4-4 E uma besta 3-3, né Não, não é uma besta, é um cavu, né uma ambulância, besta! Não é uma besta, é o um Cavu. É isso. Por ele reconheceu a Tolkien do Cavu. Essa é uma criatura que tem todas as cores, ele tem atropelar. Não deixar a raia jogar. É. Olha aí! Tiago Cavalcante achou a quarta terrena, né, família? Para não ficar muito para trás no jogo. Será que ele vem de Marneus agora? Cara, Marneus é uma carta muito forte, né? Um 3, 5 golpe duplo. Toda vez que um ou mais tokens entra em campo de batalha sob seu controle, você compra uma carta. E ele pode pagar 6 para fazer dois tokens. Ou seja, pagar 6, faz dois tokens e compra 2 cartas. Aí ele meteu a saga ali, né? Nascimento do Império. Custo 5. O primeira, primeiro capítulo, o primeiro episódio dessa saga é Cria um soldado 2/2 tá com vigilância para cada oponente que... meu Deus ok ele co... ele colocou três soldados ele fez isso sem um comandante tá? ele seria uma ótima jogada ele ter feito comandante e depois os soldados né será que ele ficou com algum medo ali agora se bem que Cada oponente sacrifica uma criatura, depois ele compra dois cartas por cada oponente que controla menos criaturas que você. Ah, último episódio aí da, do nascimento do império é brabo. O Império contra-ataca. Agora, se esse menino. Esse menino ali atacar com essa galera ali, né? Vai ser esquisito pro, pro pessoal, né? Tem vigilância? Tem vigilância. Nossa. É, a volta, a volta vai doer pra alguém, tá? A volta vai doer pra alguém. Porque se ele bater com esse cara, mais os soldados estão ganhando mais um, mais um. São quatro bichos batendo e ele pode conjurar uma mágica de custo quatro ou menos de graça da mão. É isso, simplesmente. O Teatro dos Horrores exilou um bagulho ali demoníaco. Magnetic Force. Cinco, seis, sete, oito mana e sete, sete, No começo da sua upkeep, ele causa três de dano ao jogador ou criatura-alvo. De graça. Primeiro episódio dessa série é colocar soldado. Spoiler não, pô. Ué, como assim, pô? É o primeiro episódio. Como é que eu vou dar spoiler? Ah, você não, não quer spoiler dos outros episódios, dos outros capítulos? Que que é isso? <laughs> o maluco. O maluco botou o o, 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 o. o. Como é que fala? Botou o. O, o, o dublê, pô! Tá aqui, o comandante dele tá aqui, ó. Aí ele foi lá e botou o dublê, não entendi nada. Ué? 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 Ué, família? Não fez sentido. O comandante dele tá aqui, o cara foi lá e botou, botou o dublê na mesa. É isso. Bateu em alguém, hein? Bateu no Ruazinho. O Juanzinho aceitou a dor, né? Quem bate de lá, bate de cá, né? É isso. Quem, quem toma, leva. Não, pera. É. é... Pau que bate em Chico, bate em Francisco. Eu não entendo. Desculpa, eu não entendo esses ditados populares. Eu tenho até medo de falar esses ditados populares. Que tem alguns hoje em dia que significam algumas coisas que não são mais aceitas aí muito bem na nossa sociedade. Então, esqueçam o que eu falei, rapaziada. Esqueçam. Tá rindo, Meire. Tá rindo, né? Você tá rindo. Isso aqui, o que acontece? Eu tô sendo, um, um Fire Blast? Ela tem que ficar. Em... Meu Deus do céu, o maluco está pagando 300. Fala 300, fala, fala rua, tá pagando quantos? 300, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, puta, desculpa, não vou falar, eu esqueci que tem, agora tem crianças assistindo, né, recompensa de bronze, pagou 7, vai criar um tesouro pra cada terreno que você controla, então no total ele vai criar 6, ter... ah não ele, não, ele não criou o oitavo, não pagou, não pagou a carta de aceitação. Jesus Cristo, ô oh, cuidado com esse setup aí, meu amigo, vai derrubar tudo. Ele vai fazer sete terrenos, sete terrenos, sete tesouros, tá? Mas vale um pássaro na mão que dois voando, cotação na cortão na. Quê? O que, que é isso, regular? Pelo amor de Jesus Cristo, regular. O que você que está falando? Sete tesouros, tesouro! Aqui ele tinha que criar um papagaio, e isso já criou um papagaio, dois barra dois voar. E dá o um Scryzinho, né? O Scry e o, e o cavalo. Cavalo? Aqui. Tô... Cara, desde sábado, quando eu joguei contra o Serquete, eu tô tendo pesadelo com o cavalo, moleque. Na moral, não tem como, velho. Ai, por, quê, né? por que, né? Porque o Fire Blast pegou a mesa que tem um zafai pra eu, pra eu narrar hoje? Jesus Cristo amado. Ok. Entraram sete tesouros, um passarinho e um cavalo de fogo. É isso. É isso. E o que, que o amigo Juan vai... botou pra baixo? Scryzou pra baixo. É isso. Muito obrigado, Meire. Muito obrigado. Você, vocês são maravilhosos. <coughs> e aí? Aí ele, ele vai mostrar a mão dele pra gente, né? Rapidamente. Não deu para ver o que, que tinha ali, mas se alguém foi sagaz, alguém viu. Boa noite, família! Quase entrei na cal do Discord. Parabéns, Toninho. Ih, caralho, chegou a torcida pro Paulo Ó o Vic Vic Tini 15, um 25, 35 Pô, essa, você é deputado federal? <laughs> caralho, o maluco colou na live Pra torcer pro Paulo E já faz, já faz a propaganda Política, né? Deputado federal Vic Tini trinta O amigo da galera, ou pelo menos do Paulo, né? É isso Enquanto estamos lá, nesse turno maravilhoso do ano né? Porque, pelo amor de moleque, é sério, eu vou banir muito o Zafai da próxima próximo campeonato. Ah, Thiago, é muito forte. Não, irmão. Eu só não quero ter um deck que fique 20 minutos jogando, cara. Pô, cara, o jogo tá tão bom até agora. O cara veio criar sete tesouros, velho. Pra que isso? Salve, Murilão. Boa noite, meu querido Murilão. O cara mais ávido por Mesões de Commander desse, desse, desse chat, galera. Desculpa todo mundo aí que, que ama muito Mesão de Commander, mas o cara mais ávido por Mesões de Commander é o Murilão, moleque. O, o Juan agora botou o, o Zafai em cima do Dragonete, é isso? O Zafai tá voando agora? <laughs> que porra é essa, cara? Ele tripulou o Dragonete, olha lá! <laughs> Caralho, Zafai tripulou o Dragonete, moleque. Ele vai bater alguém com esse 1/4? Sei não, hein? É, ninguém quer, Thiago. E como a vida me ama, das quatro meses do campeonato eu infiltrei a Veirã em duas. Eu sinto a sua dor, Lucas. Eu sinto a sua dor. Eu vou fazer uma votação, galera. Sério, eu vou fazer uma vo votação. E caramba! Que que é isso, família? Foi pra cima mesmo? Ué? Gente Tô entendendo mais nada Concordo plenamente, Banisafai Tomei uns 35 de dano de comandante já quando vai ser o tio Head Giant? Assim que acabar esse, Meire Eu vou organizar o próximo Assim que acabar esse, eu organizo o próximo E o próximo eu quero fazer o Two Head Uh, não cheguei a tempo de dar meu palpite putz e acabou agorinha pouco Agorinha pouco Eu sempre boto 15 minutinhos de palpite ac Acabou agorinha pouco o palpite Gente, eu não entendi o que aconteceu aqui não Mas eu tô levando fé que ele vai pagar Vai fazer um revirar o tempo, beleza 6, 7, 8 manas reviraram o tempo Tá Vai botar mais um papagaio mais um elemental, vai dar scry um e vai olhar sete do topo e, e pegar duas na mão. Hum. Re... Revirar o tempo. Vai olhar sete, colocar duas na mão, o restante no fundo em qualquer ordem. Beleza. Eu só não entendi porque que que o Zafai e o Dragonete estão virados Alguém entendeu o chat? Manda no chat aí, chat Se vocês entenderam Por que que o Zafai e o Dragonete estão virados Fez o Scry 1 pra baixo Agora vai olhar 7 E botar dois na mão E virar o tempo Esquadrinhar. Ele pagou... Tinha sete. Ele pagou cinco, seis, sete. Eu não entendi. Ele exilou as cartas do cemitério? Ele exilou do cemitério? Eu não sei. Eu não sei, família. Não sei. É isso. Aquele momento do jogo que você fica meio perdido, né? Que você não entende muito o que tá acontecendo. Mas tudo bem. O importante é que já faz 15 minutos. Marque no tempo. 15 minutos jogados somente no turno do Ruan. O Zafai vai trabalhando aí no meio de campo para tentar desenvolver esse jogo aí. Ele vai escolhendo as cartas do topo do Grimório. Botou duas cartas para baixar com dois Scry desse Zafai. E vai comprando muita carta. Vai embaralhar, botar no fundo do Grimório e continuar o jogo. Será que ele vai passar, família? Ou será que vai continuar... Jogando! Quatro cartas na mão. Ele vai passar. Ele vai passar, família. Ele vai passar se Deus quiser. Ele vai passar agora. E agora teremos mais um turno onde outras pessoas poderão jogar. Ele não vai passar. Ele está com dois bichos virado. Ele está mostrando para a câmera os bichos. Ele pegou. Ele desvirou os bichos. Que que é isso, cara? Ué? Ah, não! Pera aí, família! aí, aí, peraí, aí. Peraí, peraí. Ele foi obrigado a bater por causa do Cardur. Lembrei. Gente, quando o Cardur entrar em campo, até o seu próximo turno, as criaturas que os oponentes controlam são obrigadas a atacar. E se elas morrerem, cada oponente perde um de vida e você ganha um. Ele teve que bater com o Zafai e o Dragonete. Não podia bater no Paulo e ele simplesmente foi de base com o Zafai e, e com o Taurande. E aí todo mundo perdeu dois e o Paulo ganhou dois. Nossa, moleque, moleque. Nossa, o, o Thiago Cavalcante vai jambrolhar alguém agora. Surrealmente. Eu esqueci do Cardu, cara. É simplesmente o que o comandante do, do Paulo faz, né? Enfim, meu Deus. Dá para montar uma versão budget. Voltei que ver o deck. Como é que é? Pera aí. Fui fazer uma atração super. Não, uma Traxa Super Friends. Depois vi quanto fica o deck. Só tenho dois jeans, não, não tenho mais pra vender. Aí complicou. Complicou, o oh, R velho. Complicou. Mas. Cara, todo deck de comando, dá pra fazer ele Budget dá pra ele fazer. É. é... Milho... Ih, caiu! Tururu! Contando 30 segundos agora para ele voltar, se não, né, pelas regras do torneio, ele tem que fazer o, o, pegar as cartas da mão dele e embaralhar na frente de todo mundo e comprar aquele número de cartas, né? Voltou, voltou em menos de 30? Voltou em menos de 30, hein? Tem, Dinit, acabou de fazer ali a, o Ente, querido, né, que gera mana pra cacete. Já, já, já fez a braba, porque Ele já virou o, o, o Jared, não, o irmão do Jared. O. O. Jonah, do Jonas Brother, O Jansen, O Jansen. Ele virou o Jansen pra adicionar a mana que já é pra ele não ter que bater com o Jansen, Mandou bem. Agora aí ele fez a, a árvore do Hag ali, né? Caraca, oh, Spelltable maldito. Aí, Spell Te amo, pô. Nunca, nunca critiquei. Custo 300, ele ganha mais mais um pra cada cor entre as permanentes. Então, ele tá 5-5 e ele vira adicionando uma, uma cor. Pra cada cor você, das permanentes que você controla, ele adiciona uma mana. Então, ele tá virando adicionando 5 manas, né? Absurdo. Então, ele agora tem que atacar com a com a engenharia aí, com a engenhoca, né? Com o anjo e com o cavu 3-3. Eu atacaria com o um anjo no cavalcante, que não tem voador. E os outros dois no ruanzinho, né? E torceria pro Juanzinho aí. Pô, ele podia ter desenrolado, né? Também, o Juan. Deu mole, né? Podia ter falado: Ó, eu bato com meu Zafai. Se você não bloquear, você pode bater na, em mim na volta que eu também não bloqueei. E ninguém perde os bichos e a gente passa esse turno tranquilo. Mas isso é campeonato, rapaziada. É campeonato. Não tem isso, não. O jogo tá tão interativo pra mesa que tem gente que tá participando do chat. Caralho, é isso mesmo? Aí é foda. Tudo isso pra tomar um destrói todas as não-lendes. Aí. Anjo não tem vigilância? Acho que não, mano. Deixa eu ver aqui. Uh, não, não. Ih, tem vigilância! Alô, tendinite! Teu anjo tem vigilância, canalha! Aí, cara, desvirou. Pronto, boa. Se for para brincar no casual, a versão BUD funciona bem. Ah, sim, mas, pô. Tu, é, Se não for para brincar no casual, não monte uma traxa. Porque até onde eu sei, não existe uma traxa competitiva. Eu nunca ouvi falar. É, é, Existem dois tipos de commander: o commander competitivo e o commander casual. Se você não está jogando comando competitivo, você está jogando commander casual. Não existe isso de tipo meio termo. Ou é competitivo ou é casual. E aí, óbvio, que a partir do momento que você está jogando casual, se você montou um deck um deck, seu, você sabe que seu deck é bom, independente se ele é casual, você não vai querer, tipo, jogar contra uma pessoa que está com um deck, tipo, pré-montado, ou com um deck pior do que um pré-montado, né? Faz sentido. Agora, por exemplo, vou dar, vou dar um exemplo. Esse último sábado, o Capitão Serket jogou com um deck de, de Zafai na, na live e o deck dele era um deck de 300 e poucos reais. Porra, isso é, isso é um budget bem baixo pra Commander, tá, tá mais barato do que deck pré-montado, né? Alô Fractus, alô Eldrazer, alô pessoas estúpidas que fizeram pré ver Desculpa, brinca é brincadeira, não quero ofender ninguém né? Eu acho, eu acho que falta um pouco de inteligência você comprar um comando que você nem sabe a lista na pré-venda por 800 reais. Eu eu acho bastante falta de inteligência. Mas não estou aqui para chamar ninguém de burro, longe de mim, entendeu? Eu acho que né, cada um faz de sua vida o que achar melhor. Mas enfim, voltando ao assunto, é o deck do, do, do amigo, do amigo Capitão Serquete de 300 e poucos reais, cara. Ele tava um deck tão bom, né? então um deck tipo, cara, o meu deck de Fractures, que é um deck de sei lá quantos mil reais, tá ligado? Então, assim, mano, não é sobre preço, tá ligado? É sobre qualidade. E aí você vem pra, ou você tem um deck que ele é competitivo, que o seu objetivo com aquele deck é, tipo, ganhar, ganhar rápido, tá ligado? Então você tem as, todas as étapos do formato, você tem combo, você tem um, um comandante que ou tá ali pro seu combo, ou de alguma forma faz sentido. Ou você jogando com deck casual, e aí não importa. Pô, você gastou 10 mil reais no deck casual, já se o deck não é competitivo, entendeu? É casual, é isso. Fez sentido o que eu falei para vocês? Pra galera que tá assistindo no YouTube, se fez sentido, deixa nos comentários aí, senão eu explico para vocês depois. Ó, Thiago Cavalcante está jambrolhando alguém obrigatoriamente, tá? Ele vai ter que fazer uma mágica de 1, 2, 3, 4, 5, mano. Ele pode fazer uma mágica de 5 ou menos. Ele tá indo com três soldados 3-3, um bicho 4-5. E esse outro bicho que dá mais um, mais um pra geral. Ele é acho que um 2-2, dois, dois, será? É um 2-2 dois, dois, exatamente. É isso. Agora em quem será que ele tá batendo, né? Faria sentido se ele batesse no, no, no Jerry hein? Eu acho que o Juan já tomou uma porradinha ali. Já tá meio desfalcado. Tá com os cavalos e dragonetes na mesa. Enfim, e ele vai jogar. Eita, pô, calma aí. Triumph of Saint Catherine Custo 5, 5, 5 lifelink Quando ele morrer, exila as 6 cartas do topo do seu grimório com a, com uma, Numa pilha voltada pra, pra baixo Se você fizer isso, você embaralha aquela pilha E coloca. O Quando ele entra com o exila Ah, tá ah, Quando ele. Quando... Ah não, tá, beleza, caralho, moleque, é muito difícil, porra, ler já é difícil, ler em inglês é pior ainda, quando ele morre, você exila ele, exile it, ele, no caso it em português é ele, confia no tradutor, e eu tô... no caso é ela, né, não sei, é o triunfo da Santa Catarina... Tem que perguntar a galera que mora no sul, mas eu acho que é ela. Você exila ela e outras seis cartas do topo da virado para baixo, em embaralha e devolve. Moleque. Por quê? Porque ela tem mira miraculosamente dois, entendeu? Você pode congelar no topo se você comprar lá naquele turno. É isso. Miracle cara Caralho, perdeu isso tudo de bicho? Caralho, perdeu isso tudo de bicho? Meu amigo! O Juan foi jão brolhado. Caralho! O Juan. Ah, ele. O Juan tem dois bichos 4x4, né? Caralho, os bichos são 4x4. Ué, o, o. Morreu o. o Cardu morreu? Deve, ah, deve ter atacado o Cardu. Ah, não, pera. Não pode atacar o Cardu. Como é que o Cardu morreu? Fez o comandante. Pô, será que não era melhor ter. Não, não era melhor ter feito. Não sei. Meu Deus, estou perdido agora. Cada... Ah, cada oponente sacrifica uma criatura, o Paulo sacrificou o comandante. Que é o que ele quer, né, família? Vai conjurar de novo, agora eles vão ter que se bater de novo. Enfim, deixa eu. Deixa eu ler as mensagens aqui do chat. Alô, chat! Mensagens do chat. Se for para brincar no casual, a ver. Ah, tá. Acabei de ler essa mensagem. Eu fiquei meia hora falando sobre essa resposta. Não é. Anjo não tem... Tem. Boa noite, Lighter. A Trax é bem fraca no competitivo. Bora, Paulo! Pereira La... Laís Pereira chegando para torcer pelo Paulo. Tô vendo que o torcedor do Paulo chegou atrasada, né? Mas chegou, pelo menos. É isso. Seja muito bem-vindo a galera que chegou aí pra torcer pelo Paulo. Sejam todos muito bem-vindos. Particip... Participei de um campeonato de pré-con. Sabadão e peguei terceiro lugar, joguei de Lethril, Elfos for the Wind pô, parabéns Murilão, eu vou eu vou ver se eu consigo trazer pra Epic o pré campeonato ao vivo pra galera não se destrói o um Cardur, deixou mais fácil pro Paulo, na verdade o, o, o Rage Rock não foi muito escolha do Cavalcante não, porque foi a saga que triga né, ele tá com o Birth of Imperium e aí, na, no trigger do segundo capítulo, segundo episódio da saga, é, cada oponente sacrifica uma criatura. É isso. Uh, que queria fazer um competitivo, one onde ir a procura. Aí eu, me, aí eu me perdi completamente, R, velho. Me perdi completamente. De ele tá começando a gostar do jogo. Ih, rapaz, tá começando a gostar desse jogo, hein. Pô, mas acho que o jogo tá bom pro Paulo também, cara. Eu acho que o jogo tá bem equilibrado. O Neuan... O Neuan, ó... Eu, eu, eu falei do negócio da Bahia, lembrei do Neuan, né? E agora, em vez de chamar de Juan, chamei de Neuan. É... Inclusive, um abraço pro Neuan e um abraço pra Bahia novamente. É... O Juan, maníaco do laboratório, ele... Ele tem que dar uma, uma sacada que ele tá sendo focado, né? Seus turnos de 20 minutos não agradam ninguém. Então ele precisa começar a pensar aí como que ele tira alguém aí de jogo. Chamou nas invocações metalúrgicas aí. Alô, lula, companheiros. Veio com a invocação a barata metálica. Vambora, Eu, eu acredito em você. Vai, vai spell table. Pronto. Aí ó, a barata do Teseret. Toda vez que você joga mais tanta feitiço, cria uma ficha de criatura construto em color XX... Sendo X o valor de mana daquela mágica. Paga 5 e ela, ela. Devolva todos os caras de mágica e ou. E ou não. E defeitiço cemitério pra sua mão. Ative somente se você controlar seis ou mais artefatos. Artifacts. No caso, aqui ele controla 3, né? Porque ele tem dois tesouros e mais um negocinho ali que gera mana. Será que é um turno rápido pro Juan? Será? Será que esse deck vai ter um turno rápido? Um turno simples, um turno pequeno? Um turno diminuto. Sorte do Juan que o Paulo não fez o Cardu de novo, né? Só que o, o Paulo, em compensação, não fez o Cardu, mas fez o Cazu. irmão do Cardu, né? Custo 554. Toda vez que, o a... que que. Toda vez que uma criatura que o oponente controlar ataca, se ele for o jogador defensor. Aquele jogador é ele coloca um, um, um ogro 3-3, a menos que o, o aquele jogador pague 3, né? Isso aí é chato, né? Pagou 5 pagou 5, que que vem aí com o 5 mano. Valeu, Norox, brigadão pelos 14 meses de aluguel, meu querido, tamo junto, um beijo no seu coração. Estamos sem os alertas aqui, rapaziada, porque estamos gravando a quarta rodada do pré campeonato direto pro YouTube, rapaziada, direto, todo sábado sai uma nova rodada no YouTube. e rolou bruxaria ao contrário? Devolve, devolve seis cartas, nem é isso, não? Pera... É esse que devolve seis permanentes? Ou, né? Não sei. Ah, ô chat, me ajuda aí, chat. Manda manda o nome dessa carta aí. Vendaval, alguma coisa. É... De, é tem que ter limite de tempo por turno. Ou lanche durante turno do Prismari. Pô, mulher, oh, Ô, Fozemos. a segredo é o seguinte. Se vocês vão jogar contra contra a Zafai, irmão, já, já vai com fome, tá ligado? E prepara um lanche para comer na hora que o Zafai estiver jogando. É isso, mano. É isso. É isso. Valeu, Biel! Tamo junto, meu querido! Muito obrigado pelo Prime. Brigadão pelo apoio, de verdade. Tamo junto demais, Biel. Seja muito bem-vindo aí. Contra o Prosper também. Pô, pô. Eu não vi ainda um Pro... É, que... é porque... Tem proco proco Pro... Consigo falar. Tem pouco Prósper no campeonato, né? O Zafai tem bastante. Zafai foi, foi a grande, grande onda do primeiro pré-campeonato, né? Apesar dele não ter sido campeão, foi um dec... ele chegou na final, né? Devolveu ali a árvore do reggae para mão do tendinite. Devolveu o quê? Devolveu o, o soldado? Pô, é isso mesmo? É o nome da carta. Eu tô lendo, certo? Uh, olha. Vendaval etéreo. Custo 5, Regresa. Seis permanentes. Objetivo que não um tierra. Alarmando de sus proprietários. Caralho. É que espanhol é muito bom, moleque. Espanhol é muito bom. Alarmando de sus proprietários. Bagulho sério, né? Cara, ele mandou muito bem. Ele devolveu ali o Teatro dos Horrores. Devolveu o Cazu. E de devolveu a Árvore do Reg. Falta. Falta. Falta três, né? Quem mais que será que ele vai devolver? Cara. Ah, não. Devolveu o, o Gere de quatro. Falta dois. Vai devolver o É, bom. Ah, e devolveu ali o Tolkien o camaradinho que faz ele coisar coisas, né? Acho que, pô! Pô! Juan deu, deu belos alvos aí agora. Regressou a las manos desses proprietários. Várias cartitas. E é isso. Eu ia até falar que, tipo, pô, beleza, que agora a galera pode bater no Paulo, né? Porque não tem o Kardur. Não tem o, o Kazul. Ué? Devolveu o Teatro dos Sonhos? Não. Devolveu. Não, não devolveu. Devolveu ou não devolveu, irmão? Ah, devolveu ou não devolveu? Ué? O que acontece? Não sei o que. Exilado. Beleza. É isso. quanto isso, Tendnit Tá jogando seu jogo. Deve estar tá tendo ali uma discussão sobre as cartas exiladas, provavelmente, né? Eu pagaria para ver uma live do Thiago falando portunhol. Pô, queria muito. É, pô. É isso, apagar, irmão. É isso. É, onde eu acho deck de commander competitivo. Pensava que a Trax era competitiva. É, então, é velho, joga no Google é CEDH. CEDH é um, é um tipo de commander, é, é uma é um formato, é um formato na real, né? De Commander que é o Commander competitivo. Então, quando você procurar no Google por CEDH, você vai encontrar muitas páginas, muitos canais, enfim, é muitos lugares para que você vai ter uma noção do que, que é um Commander competitivo, sabe? É, é, é isso. Commander competitivo é um Commander que visa você é, ter um power level é, e uma uma objetividade de ganhar o jogo. O quanto antes, o, o mais rápido possível, o mais fácil possível. Isso é o commander competitivo. Dentro desse tipo de commander, você tem o commander 500, o commander 250, etc. Então, tipo, tudo. Beleza. Por isso que eu falo, não é o valor do deck que deixa ele ser um deck competitivo ou não, tá? É o objetivo que você tem com o seu deck. Ah, Thiago, mas, pô, minha Trax é muito forte, assim. Eu eu consigo ganhar um jogo. É. É. Pô. Sei lá, facilmente no turno 10. Sei lá, tipo. Isso não é um comando competitivo, sabe? Tipo, comando competitivo normalmente, pô, você não não quer fazer a Traxa, sabe? Se você tiver uma Traxa, você vai querer fazer um combo para ganhar, saca? E aí a Traxa, ela pode ser uma das peças do combo. Ela pode ser. As cores dela podem ser o fator de você estar usando ela como comandante. Aí, entendeu? É! Tá rolando a treta, família! Time Wipe! Não pensa duas vezes. Devolve uma criatura que você controla para sua mão e destrói todas as criaturas. É global. Parecia que o jogo ia dar uma desenrolada, mas não teve treta, não teve KO. Não. Foi geral de Bregnade. Pô, coitado. Ih! Botou o comandante no cemitério! Vai ter reanimation! Reanimation, hein, família? Olha ah, lá, o Thiago tá fazendo aquela, aquela baguncinha ali, né? Seis cartas do topo. Um, dois, três, quatro, cinco. Falta uma. Seis. Aí ele junta ali o bagulho. Embagalha, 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 embagalha bastante. baralha bastante. Baralhou, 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 baralhou. E aí. Agora, poderia teria sido bom se o Tendin tivesse conseguido fazer esse time wipe e voltado ainda o, o, o Janzan pra mesa. Né? Aí ah, teria sido um turno muito bom dele. Belo espanhol carioca. Muito obrigado, meu amigo. Nosotros somos amigos. Boa noite, perdido. Você tem acesso ao que eles estão falando? Eu tô no grupo. Eu tô no. Eu tô no. No grupo aqui, mas eu não, não estou ouvindo o que eles estão falando, tá? Eu nem sei porque eu tô com isso aqui, cara. Eu não tô ouvindo a abs... pessoa. Ah, cara. Eu sou, eu sou uma farsa. Desculpa, família. Eu sou uma farsa. É, eu não tô ouvindo nada aqui, tá ligado? Eu só tô. Sei lá porque eu tô com essa porra na orelha. Eu não tô ouvindo a abs... pessoa. Mas eu tô no grupo. É, é a, gente, a, gente, a gente tem a comunicação pelo Discord ou perdidos no Play. E aí eles, e, e aí qualquer momento, se precisar eu posso ouvir, posso entrar lá. Mas eu prefiro não interromper nenhum momento da partida, sabe? Só deixar rolar mesmo. Birth of the Império, ele comprou duas cartas para cada oponente tiver menos criaturas que você. Então ele não comprou nada, né? Ué, pera, por que, que essas criaturas estão na mesa ainda? A do do rua rua, meteu é louco ali, né? Pera, o que, que ele fez? Ele fez um Sister Hospitaler. Custo 6, 3, 2. Quando ela é de, de batalha, devolve uma criatura do seu cemitério para o campo de batalha. E aí você ganha vida igual ao custo de mana. Valor de mana. Hum, nice. Voltou o comandante. E ainda ganhou 5 de vida, né? 5 de vida, é isso. Porra, é isso. Isso é uma coisa. Cara, isso é o sonho de todo. todo to jogador que tomou a global, né? Tomou a global no próximo turno já, pum, refaz a board, já tá com dois bichos legais na mesa. CDH igual hospício. Não fala mal do CDH, cara. Tu tem, tem tem lugar para tudo. Acabou aqui. Que é isso, proteste? Que é isso, Alain? Thiago, coloca aqueles fones gigante igual o do Galvão. Porra, vou comprar, não, é caro pra caralho aqui. Eu vou comprar um só pra fingir, tá ligado? Bem amigos, aquele, pô, mas é caro, mano. Finge tá ouvindo coisa lá no campo. <laughs> Pô, muito maneiro essa ideia. Ah, obrigado, perdidos. Tamo junto, cara. Aí, chat, cadê o amor? Tamo junto, cara. Isso, isso é uma ideia, cara, que ela surgiu, assim, de muitas, muitas outras ideias, sabe? Muitas outras coisas. E. e muito da. Muito dos responsáveis por isso estar tá acontecendo são a galera da comunidade do Diário Plano é É esse esse evento, esse torneio não estaria acontecendo se não fosse a comunidade do Diário Planinalta, assim não só pela galera que participa, né jogando e tal, mas a galera que participou ajudando muito, né, hoje a gente não tem a participação do Firezinho mas é um cara que me ajuda muito, tá me ajudando muito na, na parte de design na parte de organização, tem muitos outros amigos também que ajudam com feedback ou com alguma outra ajuda de organizacional também os nossos parceiros ali, né a Epic, a Galápagos e a Dragon Skin, porque também, né, apesar de ser um campeonato de graça, pô, é, tem, que ter, tem que ter uma premiação legal pra galera, né, então, tipo, a galera que tá apoiando esse campeonato tá trazendo uma premiação legal pra galera, então, cara, eu tô muito feliz, assim, a minha ideia é fazer a cada dois meses um campeonato igual a sabe, esse atrasou um pouquinho, o primeiro aconteceu em, em janeiro e fevereiro, o segundo era pra acontecer entre março e abril, então a gente acabou entrando maio aí, mas o, até a metade do ano eu quero já começar o terceiro e já tem várias ideias. Teve uma ideia que veio da própria comunidade da, da da Meire, que foi um gigante de duas cabeças, né? Eu não acho que vai ser tão grande quanto foi esse campeonato agora. A gente teve mais de 100 pessoas inscritas nesse campeonato. É, então, realmente, o um campeonato, cara, gigantesco. A gente não esperava isso tudo. primeiro campeonato tiveram 26 pessoas inscritas. O, o, o primeiro que eu fiz. E nesse agora, juntando. É, o meu campeonato com o campeonato do Tio Vini deu mais de 100 pessoas inscritas. Então, assim, surreal, surreal. É... E o próximo eu quero não demorar muito pra trazer, sabe? E eu quero começar a fazer uns, uns torneiozinhos, umas brincadeirinhas no Arena também. Porque eu sei que tem uma galera que gosta de jogar um Brawlzinho no Arena. Eu já joguei essa ideia aqui, a galera já comprou. Se você tá assistindo isso aqui pelo YouTube, se você curte um Commanderzinho e você de repente teria interesse em jogar um campeonatinho pelo Arena de Brawl. Só que olha só, brow histórico sem aberração, tá? Sem alquimia. Ah, Thiago, mas eu tenho um rusco. Eu vou te mostrar o rusco, tá bom? Vou te mostrar o rusco. O que, que é o meu rusco? Não, brincadeira. Vou te mostrar o meu rusco, não. É brincadeira. É brincadeira, família. É brincadeira. Eu vou mostrar rusco de ninguém, não. Isso aqui é uma live de família. É, não tem esse bagulho de alquimia, tá? É histórico brow, brow histórico. Sem alchemy. Without alchemy. É isso. Pô, é o. Só que esse eu quero fazer um. Tor... Eu não quero fazer grandão, não. Eu quero fazer um torneio de um dia. Uma tarde toda de browsers. E aí vamos ver, tá ligado? Como é que vai, vai rolar. Se a galera vai topar. Se vai ser legal. Vamos ver, vamos ver. É isso. Premiações. Premiações. Ó, ó, Santana Johnny. Viciado no Brawl. Meus decks são tudo meme. Nunca ganhei um mesão. Que isso, cara. É. Por nunca jogou comigo? Se tem alguém que tem problemas pra ganhar a sou eu. Mas esse campeonato é só com decks pré-construídos, decks vendidos. Isso, exatamente. Porque assim, Power Level não fica mais equilibrado, exatamente. E também aquela coisa boa para quem tá começando. Tem gente que tá jogando campeonato que joga há 10, 15 anos Magic. Tem gente que joga há menos de 6 meses, 3, 4 meses, tá jogando Magic. Ô Cavalcante, a pancadaria tá rolando pra cima de alguém. Pra cima de alguém, família. Será que é pro Zafai? Ué, não, ele foi só com o Marneus, né? Marneus. Eu tenho dificuldade para falar esse nome. Foi só com o Marneus pra cima de. Tem dinheirinho? Pagou três? Tem resposta? Hum. O Juan com duas cartas na mão. Paulo com seis cartas na mão. E o Tendinite com sete cartas na mão. Rapaz... Só que aqui, aqui tá naquela dúvida, né? O que que aconteceu? Vira, não vira. Bate, não bate. Lá vem o chocolate. Bateu, bateu, bateu. É isso. E agora? O que que tá acontecendo? Ah, não, pô. O cara tá com quatro cartas na mão. Ih, rolou. Pagou três e... Gimbrólias. Destrói a criatura-alvo. Pois esse... Comandante aí também, né? Não dá sorte, cara. O bicho não fica em campo. Será que ele paga seis e compra duas? Se ele for morrer? Ué? Ah, não. Bateu no Paulo. Paulo botou o Cobold Beast Weaving no Cobold Ué, não. Não faria sentido, né? Não. Beast Weaving no Kazur. No Tá. Ah, boa. Mas, mas aí vai fazer uma besta de qualquer jeito? <laughs> Porra, não entendi não, cara. Ficou esquisito, tá ligado? Tinha que ter destruído. Uma... Não, não ia fazer diferença. Ele ele atacou o Paulo, Paulo botou um bicho 33. Aí ele matou o Casur e o bicho 33 bloqueou coisa, deve ter sido isso. Sei lá, ficou, ficou esquisito, não ficou chat. Mas tudo bem. É. É a vida. É a vida. Ih, caralho. Alô, meu amigo. Maníaco do laboratório. Você precisa voltar. É... Como é que é? Pera aí. Deixa eu ver aqui a galera. A galera... Uh... Tem um... Seu Conrado montado que dá dor de cabeça. Pô, irmão. Ah, no, no Brawl histórico? Me pegou também com o Brawl histórico. Olha o Shotgun. Shotgun também. Viciadinho no Brawl. É, não pode customizar nada, tem que ser direto da caixa. Não, tipo, você pode customizar o deck. Tem gente que tá jogando com os terrenos, é, os, os básicos, né, trocados. Tem gente que bota carta foil. É, não tem problema. A lista tem que ser a lista original. A lista do deck tem que ser a mesma lista do pré-montado. Se você quiser trocar, botar uma carta de, de Secret Lair que tem naquela lista. Se você quiser botar todos os seus decks, todos os seus terrenos básicos full art foil, não tem problema. Mas a lista tem que ser a lista original. Você não pode jogar nenhuma carta que não esteja no deck. Você só pode trocar o comandante. Se você quiser, você pode tirar o primário e colocar o secundário no lugar. E aí já responde a sua segunda pergunta, que é, vale Markov? Não. O, o, os decks de eminência não valem no pré-campeonato. Quer dizer, minto. Os comandantes de eminência não valem. Você pode jogar o pré-campeonato de Markov, mas com o comandante secundário. Não vale o Markov. Tomou o um quê? Uma espada e em... Ih! Ó! Seguinte, rapaziada, o Juan demorou. Tá demorando bastante pra voltar, né? Então aqui no caso, quando demora assim, ele tem que voltar e embaralhar a mão no grimório e comprar as cartas, tá? Pra galera ter aí a certeza de que, né? Não, não, não houve o Disconnect Tutor. Disconnect. Connecticut! Connecticut. Connecticut. connect Cut, Cutter, Tucker, cutter. Eita Jesus Cristo, que soninho. É isso. Segunda-feira, rapaziada. Acordamos cedinho já, né? Tá. Ah. Eu bati, eu batia no ano. Pode se defender mesmo. Toma essa porrada de graça. Faz sentido, Eminência, é sinistro demais, porque eu tô com três decks. De... Repetindo os lacrados, vou ver se faço alguma troca. Porque os estão mexidos. Entendi, entendi. Pô, faz aí, fa vale a pena, vale a pena. Eu tô doido pra chegada de The Lord of the Rings, Senhor dos Anéis, Contos da Terra-média. Cara, eu não consegui nem jogar ainda com os decks de marcha das máquinas, para vocês terem uma noção, né? Reign of the Pit, custo 6, cada jo jogador sacrifica uma criatura, coloca um, um demônio XX é, com voar. Um o total de poder das criaturas sacrificadas dessa forma. Cada jogador, então ele tem que, ele tem que sacrificar a besta dele também, né? Uh, aí, uma coisa que a Uzis podia colocar: quantidade de cartas na mão no, no Spell Table? Uh, podia ter aqui nessa barrinha, né? De cima você contar a mão, essas coisas, né? Tipo, tu aperta aqui, aí vem. É. é, é cartas na mão, Storm, Mana, essas Não sei, é, Podia ter. Mas aí a Wizard ia ter que gastar tempo e dinheiro com o negócio que é de graça, né? Aí. Se fosse plataforma paga. Caralho, eu. Eu, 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 vou, eu não vou falar mais isso, não, tá ligado? Imagina. Eu falo isso, a Wizards vem com 2024 é, Spell Table pago. Spell Table Premium, 99. Deixa eu ver se o amigo tá aqui no chat ainda, peraí. O, o Juan tá no chat ainda, guys. Então, é, se fosse plataforma paga, aposto que era pior. Cara, não. Por quê? Não entendi. Na verdade, não. É, depende, cara. Quando a empresa sabe investir o dinheiro, não, né? Qual é o estado da mesa agora? Depende. Tem, tem uma parte que tá em São Paulo. Brincadeira, brincadeira. Brincadeira, família! É meu, meme, piadinha, piadoca. Olha, o amigo Juan, maníaco do laboratório, tomou um. um... Path to exile, né? Ele se exilou ali um tempo. Ele tá no Discord ainda, então deve estar tá falando com a galera lá o que aconteceu. É... Agora é o turno do Paulo. O Paulo acabou de bater em alguém. Eu acho que foi no Tendinite. E depois ele fez a galera sacrificar bicho, né? E aí ele botou um demônio que é um 9-9. Agora ele tá pedindo pra olhar o cemitério do Tendinite. É... O Thiago Cavalcante tá com seus 41 de vida. Esse deck do Thiago Cavalcante, é a segunda partida que a gente tá vendo. Que é um deck que não tá desenvolvendo muito e tá tendo uma, uma boa dificuldade em desenvolver o jogo. Apesar de ser um deck bem, bem forte, a gente não tá vendo ele, ele explodir. Igual a gente vê, tipo, várias mesas. Tipo, aqueles momentos onde, onde um deck explode, aí depois vem outro e toma frente, etc. e tal, Aí vem um e controla. O deck do Thiago, ele não fez muito isso, né? Ele, ele não. Ele não, não. Não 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 fez muito isso. Mas ele é muito bom em permanecer. É, é, ele é muito bom em permanecer. É, é, no jogo, sabe? Em, em se permanecer, tipo, vivo. E aí, cara, é aquilo. Se ele tá ali sempre fazendo segundo lugar, belisca um primeiro, aqui. Outro, são cinco rodadas, né? Pô, se ele pega três, três segundo lugar, dois primeiro, ou três primeiro, dois segundo, enfim. Cara, você faz uma boa pontuação, né? Eu preferia a Inquisitora ao, ao invés do Marneus. Tem uma galera que prefere, Matheus. Tem Dinite, exatamente, Josué. o oh, Josué. Como é que você tá, meu querido? Boa noite. Tem uma notícia legal para de amanhã, eu finalmente tornarei apoiador do canal. Estava ansiosíssimo por isso. Agora vou conseguir. Pô, Murilão, tô muito feliz, irmão. De verdade. Não pelo apoio apenas, né? Óbvio que o apoio de vocês é muito importante. Eu estou naquela saga, família, de juntar uma grana e investir pesado esse ano. É, eu, eu já falei isso em algumas lives, já falei isso em alguns conteúdos. Aproveitando que esse vídeo vai para o YouTube também, aproveitando que tem uma galera ao vivo aí na Twitch. É, o meu grande sonho é conseguir, até o final do ano, fazer um investimento em equipamento para eu poder trazer para vocês. Mesões de Commander ao vivo, né? Aqueles mesões de Commander é, é, em loja, ou aqui em casa, ou na casa de amigos. Pra gente sentar quatro pessoas, botar câmerazinha, uma câmera em cada, que é uma gravação maneiríssima de qualidade e trazer aí pelo menos uma vez por mês um mesão aí nesse nível, tá? Nível, cara, nível alto, nível ba bacana de produção para vocês. É, e aí, por isso eu resolvi esse ano. Tudo que eu tiver recebendo do Apoia-se, eu vou reinvestir no canal. Seja com. Seja, tipo, pagando alguém para me ajudar, seja guardando dinheiro para comprar equipamento, seja investindo em alguma coisa pro canal. E cara, tá. Por enquanto tá dando super certo, por enquanto vocês estão ajudando muito, sabe? É, é, eu realmente não esperava uma ajuda tão, tão tão forte assim ainda antes da metade do ano. E cara, só tenho a agradecer porque eu, antes que era tipo um, uma coisa muito distante, né? Eu pensei, hum, daqui a um ano, dois anos, quem sabe eu tento, consigo comprar alguma coisa, ou então, sei lá parcelo aí mil vezes. Agora eu já tô pensando, pô, acho que já dá pra juntar uma grana para chegar ali no, no final do ano, de repente numa Black Friday, numa promoção dessas da vida, conseguir pegar as paradas à vista e aí é, economizar dinheiro, inclusive, né? É isso, guys. Muito obrigado pela força e, cara, parabéns aí, o Murilão, por essa fase nova aí, ó. Ruanzinho tá reciclated ali o, o deserto da, da fervorenta. E vamos ver aqui o resto das mensagens. Famoso Cramunha Grande. É o Cramunhão. É. Eu participei dos primórdios do Spell Table. Era projeto de uma pessoa independente. Eu participava do Patreon. Quando a isa comprou, ficamos felizes porque a isa contratou o criador como funcionário. Pô, bacana. Bacana. Bacaníssimo. Mesão na casa do Thiago vai ter janta e sala VIP. Pô, irmão! Tu, tu, tu comprou um prêmio. Ó, Fozibus comprou após esse prêmio. Então ele tem acesso. Ó, o, eu, eu não deveria falar isso, não, tá ligado? Porque a galera, a galera vai. É porque assim, pô, é... não é que seja mentira, tá, galera? Mas é porque também, né? Não é assim também. Mas o Fósimos, ele agora tem acesso ao pacote VIP, né, Fósimos? Que você recebe um convite para jogar um, um Commander aqui em casa. E aí com direito a bebidas e comidas e muita diversão. Imagina quando a gente tiver. O equipamento, que eu vou poder gravar isso para vocês. Pô, moleque, na moral... Tão deixando a gente sonhar, família. Tão deixando a gente sonhar, cara. Pô, que que é isso, cara? É muito, é muito bom sonhar, né, família? Pô, não, é sério, é muito bom sonhar, sim. Eu tenho muitos planos, cara. Muitos planos pro canal, muitos planos pro projeto. Eu passei dois anos aí muito desanimado, desmotivado com principalmente com o YouTube, né, sem o sem o médico físico, né, eu fiquei muito desanimado, muito triste, sem evento e agora, cara, é, cara juntou duas coisas, três coisas muito importantes, né, pra mim, que é médico físico voltando, né, é, o apoio, cara, absurdo da Epic ao canal, o apoio que o pessoal da Epic tá dando e o apoio do, do, dos apoiadores, saca, tipo, mano é, são três coisas que estão me dando muito gás para continuar investindo não só dinheiro, mas tempo e, e, e né, esforço nesse projeto. Refrão, mano, ó, pagou seis para comprar três e aí a cada três turnos agora ele vai, vai comprar três cartas. Essa carta é muito forte, muito forte. Isso é porque não tem nem o, o comandante na mesa, né? Quando tiver o comandante na mesa, enfim, tá lá. E botou um Constructo 6-6, esqueci desse pequeno detalhe. É isso. Tá vivo o Juanzinho, hein? Tá vivo, hein? É, se eu quiser mandar um Pix, como faço? Eu prefiro ajudar via Pix, porque sei que vai 100% para você. Cara, o, o, se eu não me engano, no sobre do canal, aqui embaixo, tem o, tem o coisinha, acho que o QR é Code Pix, mano. Mas assim, é, eu sempre falo, o, o Josué, o, o apoia-se, para mim, ele é importante por dois motivos, tá? O primeiro é, ele tem uma cobrança muito menor do que o a Twitch. Então, normalmente eu falo, ah, se você tá com Prime aí tal, ou se você, pô, quer apoiar não só aqui, não só lá, mas aqui também, não quer assistir anúncio, beleza, pô, é muito bem-vindo o sub, tá ligado? Mas se você, por exemplo, pô, Thiago, só posso te apoiar com 5 reais, só posso te apoiar com 10 reais. Cara, lá no, lá no, no Apoia-se, além do, da porcentagem ser muito baixa, daqueles da tiram, né? Eita porra, o bagulho ficou esquisito ali. A porcentagem é baixa, tá, gente? É. é... E também tem o senso da, de comunidade, tá ligado? Então, quando a pessoa entra lá, a gente tem meta, a gente tem, cara, tem várias coisas ali que o pessoal entra e vê, pô, esse projeto aqui tá crescendo, tá bacana. Olha só, essa meta aqui tá, tá próximo de bater, então, pô, vou, vou ajudar também. Nem que seja dois mesezinhos, três mesezinhos, ajudar só pra bater a meta, só para, Entendeu? Por isso que eu gosto. Mas se vocês quiserem fazer apoio pontual também, não tem problema. Aqui no sobre, na Twitch, tem aí. É, acho que é QR Code. Enfim, tem uns negócios, né, negocinhos aí que dá pra vocês apoiarem. O tendinite bateu. Bateu quanto? Bateu 5. Bateu 5. Tá, beleza. Ele bateu 5 em alguém que tomou 5 de dano. Não, não bateu 5 não. Não bateu 5, não, porque o bicho foi pro cemitério. Será que ele bateu no Thiago Cavalcante? Não, o Thiago Cavalcante fez token, pô, no passe. Gente, quem matou esse bicho? Ah, foi o Thiago Cavalcante. O jogador alvo sacrifica uma criatura atacante. Você cria X é, Soldados 1/1, um onde X é, é o, a resistência daquela criatura. Ele criou 5 tokens 1/1 um um, e comprou 5 cartas. Não, comprou uma só. Toda vez que uma ou mais tokens entra no campo de batalha, você compra uma carta. Comprou uma só. Pô, mas são 5 tokens que compra uma carta, né? Tá começando a zedar pro Tendinite, hein, rapaziada? Tá co... O Ruanzinho tá com tre... 23 de vida só, mas ele tá se debatendo ali ainda. O Tendinite tá complicado. E o Two Headed, cara. É, é, Ele poderia dar, dar um gás agora pro Tendinite, né? Ele, ele comprou carta, se eu não me engano, porque ele comprou no ataque, né? E ele atacou, né? Senão o, o... Thiago não teria conseguido usar o Entrapment Maneuver Manobra de Trapizomba. É isso, é o nome dessa carta. Manobra de trape... do Trapizomba Canalha, canalha. E o que, que é isso? Ele jogou fora uma carta ali? Você jogou fora... amor que eu te Be Beleza, beleza. Beleza. Belo, belo Tolkien, o oh, Spell Table. Belo Tolkien. Tá bom. Não é essa carta, com certeza. É isso. Fica aí a curiosidade de gente saber que carta é essa que ele acabou de descartar ali. É... Vai lá no Apoia-se. Tiago, os comandantes de Eminência Antigos são banidos? Sim. Mas o Siddharth? Quando a gente começou o campeonato, Blue que os comandantes de marcha das máquinas não tinham saído ainda. Então, a gente meio que não teve necessidade. Mas a regra é: não vale comandante com eminência. Você pode jogar com deck de eminência. Você pode jogar com deck que tenha um comandante com eminência. Ele só não pode ser seu comandante. Você obrigatoriamente tem que usar o, o alternativo, entendeu? É isso. O meu apoio garante até PEC do pezinho. Mentira, isso é mentira. Isso é mentira. É mentira. Eles podem ser jogados desde que não sejam... Exatamente. Na área recente, tem como eminência mais de boa. É, mas aí a gente tem que... A gente não pode, tipo assim, fazer um tipo de, né, de regra. Não, é óbvio que a gente pode. O campeonato é nosso, se a gente quiser, a gente pode, tá ligado? <laughs> mas, pô, é bom a gente, né, ter uma, uma, né, pô... Tirobaco Brazer, né? Magalhães, essas coisas. Tomou seis do calgar. Eita, que ele fez aquele bicho. É o Geodo, né? Geodo Ranger. Custo 6, 4, 3. First Strike. Iniciativa. Dois terrenos entregamos de batalha sobre controle. Ele atiça cada criatura que o jogador alvo controla. Cada criatura que o jogador alvo controla. Beleza. Beleza. Nossa, se ele conseguir fazer tipo dois terrenos no turno. Ele atiça dois jogadores, né? Vish, vish, vish. Calma. O Paulo tá tentando fazer uma bijuteria ali. O Thiago tá precisando se responde. Vai pagar quatro. Já sei até o que, que vem, olha lá. É isso mesmo, né? O Custo quatro, instantânea exila não permanente alvo. Exilou o Giodo. É isso. É que o Thiago quer bater, mas ele quer bater em quem ele quer, né? Não quer, tipo, ser obrigado a bater nos outros. É isso. O problema é a mecânica em si, porque ela funciona mesmo se não tiver em campo, exato. Tira uma dúvida: por que não dá pra ouvir o que os jogadores estão falando? Porque, que, ô Pereira, ô Laís, a gente tá fazendo um. É como se fosse um jogo narrado, entendeu? Então a ideia aqui não é ouvir os jogadores, a ideia aqui é que a gente assistir o jogo e a gente vai comentando e narrando as jogadas. Eu normalmente tenho o meu assistente aqui, o meu, meu comentarista, o meu animador de torcida e muitas outras coisas, que é o Fire Blast. Infelizmente ele não pôde estar presente hoje, mas normalmente sou eu e o Fire Blast fazendo essa, essa brincadeira com vocês. Mas é isso. A ideia é essa, entendeu? É tipo, a gente assistiu o jogo e estivesse vendo jogo de futebol. Falta só aquela. aquela... É porque assim, tem horas que o jogo tá ali no meio de campo, né? Tem horas que passa ali, tem um escanteio, tem um cruzamento na área. Então a gente vai ficando aqui animado conforme o jogo vai evoluindo. Nesse momento aqui, o jogo. A bola tá no meio de campo, tá? Bola sal pra lateral. Rua. Rua vai, vai fazer a catimba argentina. Vai demorar 20 minutos pra bater um lateral ali agora. Saudade. Porra, tu, que? Santana Johnny, olha o que você tá, tá falando, Santana Johnny. Você tá, tá invocando o mal. A invocação do mal é, é, o, é o que você acabou de fazer aí. Alô, Paulo! Tomou um brinco one -two agora, hein? Não sei exatamente como funciona, após mas eu sou autônomo, eu não tenho... Ah, entendi. É... Eu prefiro não me... Não, tá certíssimo, irmão. Por mais que seja é mínima. Não, tá certíssimo. Maninha boa pro filme não, que... Não, não, relaxa. Ô, Josué, relaxa, irmão. Sabe, sabe o que para mim é mais importante, irmão? De boa, de verdade, de coração. É o que você faz aqui, todo dia, irmão. Que é colar no canal, mandar mensagem, pô, interagir, participar... Isso aí, cara, é... é putz, mano, é, isso aí não tem preço, irmão, não tem preço isso aí. Você, tem uma galera que, cara, tá aí todo dia, tá ligado? Colando, falando, trocando ideia. Tem, tem tipo, o nosso amigo Brunelli, que que ele tá ultimamente ocupado pra caramba, mas era um cara que, pô, irmão, cola o tempo todo, manda um salve, tá ligado? Troca ideia e, e, pô, fala que tá assistindo, mesmo no lurk. Pra mim importante é isso, velho. É, é o, esse apoio que vocês me dão, entendeu? Assistir, comentar os vídeos do YouTube, seguir nas redes sociais. Pô, isso aí, cara, não tem preço, mano. Cadê? Meu chat foi pro beleléu. Redes. Exclamação. Exclamação, redes. Aí, ó. Seguir, cara. Pô, vocês me ajudarem a bater 17 mil inscritos no YouTube. Vocês me ajudarem a bater 5 mil seguidores no, no, no Instagram e no Twitter. Pô, isso aí, cara. Veirã, meu Deus, meu Deus, veiranta tá na mesa. Tirem as crianças da sala que a veiranta tá na mesa. Beleza. Herói do precinto 1. Custa 2,2,2. Toda vez que você conjurar uma mágica multicolorida, você cria uma Tolkien de humano barra 1, 1. E eu acho que vai vir uma, uma mágica multicolorida. Veio uma. Ma... Eita, porra! Atlapalani... Custo 4, 2, 3, paga 2, cria um ovo, né? Cria um ovo verde, 0/1. E aí, quando um ovo que você controla morre, revela a carta do topo do seu grimório, até revelar uma carta de criatura, né? E coloca aquela carta no campo de batalha, e o resto no fundo do seu grimório, em uma ordem randômica. É o famoso Kinder Ovo, né? Isso aí. Quando, a... quando abre, tem uma surpresa, né? Pode ser, porra, pode ser um. Uma tortuguita. Pô, caralho, quem é. Pô, é foda, né? Quem é velho bastante que lembra quando o Kinder Ovo, né? Tinha aqueles colecionáveis. E aí tinha um Kinder Ovo que era uma tartaruguinha. Ah, olha, show a Zeffrin. Zeph, Can get your hands to on? There's a little What a to Desculpa aí, família, eu me empolguei aqui de vez em quando eu. Ué? Não paga dois só, né? Milagre? Pagou 4? Pagou 2 ou pagou 4? Ah, ele vai pagar o squad! Ah! Ué? Não, isso aí é outro bicho. Eu tô, eu tô confundindo a porra toda. Ele pagou 2 pra fazer o bicho. E pagou, e pagou mais 4 pelo squad. Então ele fez. Ele tá com 3 bichos, 3, 3 voar e vigilância. Simplesmente. Ele bota um token. Compra uma carta por causa do Calgar. É isso. Melhor comandante na fala com tranquilidade. Porra. Ontem ele veio aquele combo com o novo Obnix e tudo será um. Nossa, velho. Logo vai ter patrocínio da Coca-Cola, iFood, McDonald's. Porra. Geloucos. Não, porra. Geloucos era da Coca-Cola, seu maluco. Era aquelas tartaruguinhas, cara Tinha umas tartaruguinhas que vinha no Kinder Ovo Que era colecionável, que tinham 300 tartaruguinhas, tá ligado? Aí as nossas mães ficavam gastando Tipo, todo o salário da vida Pra poder comprar um Kinder Ovo Pra gente colecionar as tartaruguinhas Porra, mano, na moral Eu sou muito velho Jesus Cristo, velho Eu sou muito velho Todo dia Todo dia que eu trabalho, as pessoas no meu trabalho Fazem questão de lembrar que eu sou velho, mano Isso é muito triste, na moral na moral. Só faltou luz nela. Led Zeppelin. Caraca, essa foi boa, hein? Led Zeppelin. Meu Deus. Porra, eu tava vendo muito Led antes de começar a live. Porque eu tô. Moleque, eu tô. Essa temporada eu tô estudando Led Zeppelin na bateria. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Meu Deus, por quê, cara. Por que, cara? Eu hoje vi um vídeo de, do John Bonham que eu tive, até, eu tive até vontade de parar de. de tocar bateria, na moral. Cara, muito bom. Cara, muito bom. Na moral, só isso, cara, muito bom. Cinco! Cinco de dano. e caralho! Cinco nada! Vai para cima deles, Mareus! Cagar! Eu acho que o Marneus foi pro tendinite, será? Foi todo mundo pra cima do tendinite? Não, acho que foi cinco, acho que foi pra cima do Paulo. Tomou quatro, então. É, o Paulo tá com muita vida, velho. Muita vida. Vai estourar a bijuteria. Buscar um, um terreninho básico e botar na mão. Em campo? Caralho, bijuteria bota em campo? em campo não, hein? Essa porra não é em campo não, hein? Hum. Bijuteria do viajante. Porra, campo de batalha. Pô, bagulho é bom. Achei que, era, achei que era na mão. Fala, Zerra Norte. Boa noite, querido. Sou do tempo que a Pullman tinha card Que eu com países. Caralho. E aquele chocolatinho surpresa que vinha com os cardzinhos do dinossauro. Moleque, eu amo dinossauro, cara, na moral. Dinossauro é um bagulho que eu gosto muito, acho muito maneiro. Veiran. Nossa, cara. Toda vez que ele conjurar uma marcha, agora ele vai botar dois tokens por causa da invocações metalúrgicas. Pô, dinossauro é muito legal, moleque. Você. Pô, não sei se vocês me acompanham no, no Instagram, mas eu postei um stories ontem, mano. Caralho, aquele dinossauro fã é muito bom, Caralho, moleque, aquele dinossauro fã é muito bom. Eita porra, trouxe o Goblin Brigão 1/1 /1 indestrutível. Toda vez que ele recebe dano, ele causa aquela coisa de dano ao oponente alvo. Paga 3, ele fighta com outra, com a criatura alvo. Nossa, esse cara é muito bom. Todo fim de turno ele paga o 3. No, no final do seu turno, paga o 3, vira aqui, brigo com esse bicho, teu 6, 6 aí te dou 6 dão na cara. Tipo, é isso. Essa eu não peguei por motivo da família ela é lascada de grana. Salve, salve, Gucci! Boa noite. Consegui mandar uma. Ih, o um apoio, minha Pix. Esse Goblin é Kate. Esse Goblin é brabo. Josué, brigadão, meu querido. Tamo junto pelo apoio. Tamo junto, tamo junto! Tamo junto! Pô, Paulo não vai jambrolhar. O Paulo tá no modo defensivo, mané. Pô, Paulo, jambrolha alguém com esse bicho 99 9 aí, porra. 9-9 voar, irmão. Dá pra tu, porra. Deixar alguém aí, com, né? Turno do, do, do Juan! Cara, eu já chamei o Juan de Renan, já chamei de Neuan. Será que eu vou chamar ele de que agora? Zafai! Safado? Quantos minutos? Chat! Quantos minutos vocês acham que vai durar o turno do Juan agora? Pode apostar aí. Ele tem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove manas, uma Veiran e uma invocações metalúrgicas na mesa. Saudade dos drafts matinais. Quar... Pô, ia falar que quarta-feira a gente volta com os drafts matinais, mas eu, eu parei de jogar draft. Na... Ah, não, Minto, tem que jogar mais um draft ainda. Eu tenho que pegar o ouro. Quando volta a entrar em ação, o teu deck de Milá até a alma dos caras. Pô, eu joguei com ele semana passada. Quarta-feira passada, mas pô, não dá não, cara. Aquele deck ali. Ele tem um problema muito sério, porque ou ele, ou ele ganha e, e todo mundo fica puto, tá ligado? Ou, cara, ou ele não faz nada e ninguém deixa eu jogar e eu não consigo me defender porque eu não, o deck não se defende, tá ligado? É isso. Quatro minutos. Não vai ganhar agora, entendi. Olha, ele pagou 35 manas ali, vamos ver. Pagou 35, man... Um voltou. Zafai. Zafaisada. Terceira vez que ele faz esse bicho. Ah, que que é isso? Que que é isso? Ô, oh, não, cara. Isso aí não é o bagulho. Qual é? Ah, cara. Isso aí não é o bagulho dele, é chinóreo, não, né, trapizomba? Eu fiz isso pelo entretenimento, seu canalha. Eu fiz isso pelo entretenimento. Boa noite, Fósimos. Bom descanso, meu querido. Tamo junto. Amanhã não tem live de manhã, mas eu vou estar trabalhando de manhã. Mas tem live à noite na Red Dragon, aí nossa parceirinha aí também. É, depois dão um pulo lá, sigam lá. 10 horas da noite na Red Dragon, de 10 à meia-noite. Voltou a árvore do reggae. Fé Welller. ele colocou também um medalhão do do, da Aliança. Não é esse o nome? Eu inventei o um nome agora para isso. coalizão, é isso. coalizão e Aliança é quase a mesma coisa. O Zé Norte no rinão, cara. Você vai dar, você vai dar, você vai dar palco para maluco. Isso aí, ele vai querer ficar mandando mais, mais, mais videozinho, entendeu? Ele não entende que eu faço essas coisas que é pra trazer entretenimento, pô. Pô, tu não faria não, Zé Ranoc. Moleque, tu rouba uma enorme do oponente, tá ligado? O teu oponente com ampla vantagem. Você não tem o que fazer. Irmão, paga três, tá ligado? Sacrifica ela e sacrifica os bichos e vão pra cima. Só que, pô, ela volta pro teu oponente, cara. Pô, isso é muito errado, velho. Tem bom trabalho de roubar o bicho. Ah, sei lá, mano Mó tristes. Mó tristes, na moral mesmo, mó triste. Tem de início, tá fazendo um turnos rápido, né? Tá fazendo um turninhos rápido. Setou a mesa e só passou. Eu não sei se eu faria esse, esse essa relíquia da coalizão não, cara. A não ser que ele precise rampar muito Eu acho que precisa, né Mas ele fez a, a, a Ferris Bueller ali, né a, a árvore Burocrática Pô, mano, ele poderia não ter feito A coalizão agora pra no passo fazer O, o, o ovo, né Defenders of Humanity Paga X e 3 Quando ele entra no campo de batalha, você cria X é, White as tarch. Guerreiros Artatis com Vigilância. Ele pagou quanto ali? Ele pagou um só. Pô, que humilde. Pagou um só. E aí ele pode pagar X e 3, exilar ela e criar X Artatis. Ative somente se você não controla criaturas durante seu turno apenas. Pô, aí nerfaram, né? Por carta boa, mas levemente nerfada, né? E agora acho que o combate vai, vai cantar. Boa tapa, canta. Nessas horas que agradeço ter grid e não ter branco. E nem pré <laughs> Realmente, melhor nem falar muito nisso. Vai que acontece. Essa parada de não ter criatura enfraqueceu bastante. E aí? O que, que será que o Thiago... Cavalcant. Caval... Ó, ó... Cav... Oh. Oh. Vou falar para vocês, hein? Deck do Thiago deu uma deu uma, né, desenvolvida boa, que a gente não viu isso no último jogo. E ele ficou em segundo lugar no último jogo, tá? Segundo lugar no último jogo, não tendo essa desenvolvida aí que ele teve. Esse bicho aí tá enjoado, tá, não, Thiago? Thiago, 41 de vida, Thiago. Tá na hora. Ó, deixa eu falar uma coisa para vocês, só pra vocês, tá? Juan está com 20 de vida. Ele tem um Veiran, uma, uma Veiran e os Zafai na mesa. Se o turno voltar para ele com esses dois bichos e no próximo turno ele vai comprar três cartas, ninguém tá prestando atenção nisso, ele vai ganhar o jogo ou pelo menos vai matar alguém. Anotem o que eu estou falando. O, o Juan está com 20 de vida. Ele está com Veiran e Zafai na mesa. Se o turno voltar para ele, vai dar ruim para alguém. É isso. É o que eu tenho para dizer para vocês hoje. Tem de nit, uma porradinha aí, hein? Tem de Nietzsche com 16 de vida, rapaziada. Tá indo de base. Deck de bicho tem que meter a porrada, é isso, Zerra Norte? Pô, eu sou dessa mesma. É, é, é... Pô, é isso. Sou, sou desse mesmo pensamento. Deck de bicho tem que meter a porrada. Tem isso não, mano. <laughs> tá no range fácil do Zafai, fácil, fácil. Zafaizinho ali, ó, bola, bola de fogo. Tá? Tem direito vai mandar assim, ó. Tiririn, tiririn, tiririn. Alguém ligou pra mim. Quem é? Aí o Juan vai meter o, sou eu, bola de fogo. 10 de dano na sua cara. Agora o Paulo tá ali pagando várias coisas pra fazer um feitiço. Dread the Mire. Custo 4. Cada oponente escolhe uma criatura no seu cemitério e coloca no campo de batalha sob seu controle. Caralho. Aí, aí tá zaralhando. aí tá... Pô, nada a ver, mané. Nada a ver. Eu acho que o Juan só tem um bicho. Ih, caralho. Tá, beleza. Hum, não dá pra ver o que que é. O Juan vai colocar o, o. Gente, bota de cabeça pra baixo em cima ali do bagulho, gente. Nunca. Hum, hum. Eita, um gut sniper. Gut, guts. É isso? Gut sniper? Gut sniper. Gutter sniper. Eu prefiro gut sniper. É mais bonito. Vai me bater na areia? Não, não. Eu vou burnar. É isso ele tem um bicho 1/3 é isso? Que eu acho que é, que é aquele, que é esse bicho aqui, ó. Aí ah, ele vai ter o do Thiago Cavalcante que eu não sei que bicho é esse, mas é um um 2, beleza? 22, dois dois, provavelmente. Ah, é 22 dois dois, dá mais um mais um pros outros, provavelmente. E Ué. Cadê o Faltou o do Juan. Não? Não? Nada? Nothing? Ah, Niente? Aí vai botar o token do Juan e vai passar. Amigo, você tem três pistas mesa, Bate quatro pistas mesmo. Um é bloqueio, um é indestrutível. Bate com esse dragão, cara! Meu Deus, cara! O tendinite tá sem vida, cara! Pera. A galera. A galera tomou dano aí, hein? Ah, quando você congirou um instantâneo feitiço, ele causa dois de a cada, cada oponente. Pô, beleza, beleza. Esse bicho é bom, esse bicho é bom. Comprou três. Fez dois elementais. E vai fazer do, dois constructos 6-6, beleza? É isso. Isso é só o, é o piquip, tá, galera? É só a mágica que resolveu ali do, do, do coisa. Eu avisei. Eu avisei. Eu avisei. Ninguém me escuta. Ninguém me escuta. Vamos ver agora o que, que vai rolar. Caraca, o Paulo pegou o, o coisa ali, ó. Foi buscar na pasta o. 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 o Taurand. É agora, família. 20 minutos, hein? Vai começar. começar Se ele começar a contar o Storm, 20 minutos. Menos que 20 minutos não vai. Salve, salve, Teus! Boa noite. Bora, Paulo! Olha aí, mais um torcedor atrasado, hein? Ô, Teus! Pô, mais um atrasado aí, hein? Ó, eu tô começando a achar que a torcida do Theos é, to é todo mundo que trabalha com política, família. Porque agora chegou o Theo 0718. Boa noite para o Bravo, boa noite Louie. Louie! 0718, o seu é, é, senador, senador, né? Porque zero não existe, né? É 718, 718, senador para senado, vote Teus. Beleza, ele fez uma. Nossa querida. Jennifer Lopes? Esqueci o nome dessa mulher. Ela copia, não é o bagulho? Não, cara! Não, Arena! Pelo amor de Deus, que Dream Life, velho! Cara, esqueci o nome dessa mina! Ajuda aí, família! Pô. Notificou a live agora! Nossa, a gente já tá duas horas em live. Naru, obrigado, Bluck. Naru. Naru Merha. Naru Merha. Master Resort. Custo 4, 3, 3. Flash. Quando ela tem campo de batalha, copia a gente tá dando feitiço que você controla. Você pode escolher novos alvos. Ué, calma. What? O que, que ele copiou? Não entendi. Quer comprar mais três, é isso? Uh, ah. Ou invocações triga só na cópia, ou só no cast ou na cópia também? Conjurar. Tá. Só no, só no cast. Mas o, o Zafai triga o, o, o copy, é. Tô acompanhando desde as oito. Boa, boa, Théo. estamos junto, irmão. Obrigado pela mensagem no chat aí, pela torcida. Ó. Ó. Paulo tá falando, ó. Meu irmão, é o seguinte, meu irmão. Porra. Porra, meu irmão. Você tinha que ter feito isso aí antes, caralho. Porra. Nada a ver isso aí que você tá fazendo aí, não, cara. Porra. Falei que ia demorar uns 20 minutos, porra. Eu odeio dizer, mas eu avisei. Botou de volta o bagulho ali, beleza? O que, que ele tá copiando? <laughs> eu acho que o Juan tá um pouquinho, tá um pouquinho. Amanhã não tem, Murilo. Amanhã é só às 10 lá na Red Dragon. Te volta com as lives quarta-feira de manhã. Amanhã tem tem gravação. <coughs> Amanhã eu tô na rua de nove até mais quatro, mais ou menos. Então, mas. A... Ele não teria que copiar mais que a suspensa quando ela tá suspensa? Oh, quando ele tá conjurando ela? Quarta-feira a gente tá tendo duas lives sempre. Live de manhã, é, de, de 8 às 10, 8 às 11, e live à noite, a partir das 8, mesão de commander com a galera. É, então, a suspensa você conjura quando tira o de marcador. Ele tirou o último marcador dela agora. Só que assim. Eu, eu pelo pela movimentação do jogo me pareceu que ele deixou a mágica resolver antes de fazer a a Narumeha. entendeu? Parece que ele, ele deixou a mágica resolver. Se a mágica resolve sair da pilha, não tem mágica pra ele copiar. Mas aí eu não sei que tipo de, de, de conversa eles tiveram lá, entendeu? Às vezes ele falou, ah, vou fazer isso aqui, vou copiar, entendeu? Já avisou e enfim. É isso, gente. São coisas que acontecem. Vamos só aguardar para ver a resolução. Porque assim, já passou de 5 minutos esse turno. Já passou de 5 minutos, é um turno gigantesco. Vamos ver se vai bater os 10 minutos. Vamos lá. Vamos lá, Juan. Confia, Juan. Vai. Passou? Ou vai bater? Sim, eu bato. Passou? Meu Deus, ele passou. Pô, aí, aí desapontou. Desapontou uma. Putz cara, desapontou a galera. Ó, a Tendinite fez um setup bom aí, hein? Dá pra fazer o commander dele agora, que tá na mão dele tem uns cinco dias. Coitado. Vai fazer o. o... Ah, ele, ele no passe, ele, ele botou o marcador no, na relíquia. Eita, porra. Eita, porra. Eita, porra. Beleza, arrumou a mesa. No ataque lá atrás de voltar de inclusive voltou no tempo da fase de combate para mim fez 1. Então o game deve estar de boa. Ah, sim. A ideia do a ideia desse campeonato é ser de boa mesmo o Pior que a gente vê Zete combando direto. Mas é, mas ele tá humilde, só fazendo os construtos dele. Boa noite para quem começou 3-0 no draft e agora tá 3-2 com cobre na mão de jogar e perder a próxima. Pô, cara, eu te entendo bem, Okinabu. Eu te entendo bem. Mas pelo menos já, já fez as três vitórias, que é aquelas três vitórias padrão para não sentir o gosto amargo da, da tristeza, né? Três vitórias, pô, dá pra, dá pra. De três em três, irmão, você farma uma coleção, pô. E eu quero pegar o ouro e não consigo, cara. Yeah! Juan de novo. Yeah! Evicção. Ah, evicção impiedosa, mano. Meu Deus, cara. Eu só, queria, eu só queria que esse jogo terminasse antes das 10, mas agora eu espero que termine antes das 11. Meu amigo, evicção impiedosa. O Jerry está trancando muito, é verdade. Por isso ali o caso do Paulo não criou o Ogo, porque tem de no interior na main phase. Disconnect tutor. <laughs> Lembrando que toda vez que tem uma desconexão, que a galera fica mais de 30 segundos desconectado. É, é O pessoal embaralha a mão Embaralha a mão do, do grimoire compra, E compra de novo Evicção impiedosa O Paulo já fez um nada declarar Eu se fosse o Paulo A gente vai ver se Gutter's não é aí, mano Ah lá, ele vai fazer isso Pô, tá maluco? Já dá uma porradinha em alguém aí Aproveita que o Tendinite tá na bosta Caraca, vai fazer lutar contra o, o Dinossauro? O dragão? Alguém vai tomar nove de dano. Eu acho que esse alguém é o Tendinite ou Juan. O que, que vocês acham? Opa, calma. Juan. Pagou dois Ruan. Vai transformar o bicho num 4x4, é isso? Tá, beleza. A gente estudando, tá ele num 4x4. Amigo, você tem. Você tem. Ah, ele ele, ah, ele. Ele deu, ele deu só o scryzinho dele humilde, é isso. Rapaz. Olha. Olha... OLHA! É feitiço? Não, é instantâneo, pô. É reesculpir? É instantâneo! É instantâneo! É tipo macarrão, é tipo miojo, é instantâneo. <coughs> Jared! Meu amigo, coitado. É. É. É, rapaziada. É, família. É, família. Teremos um jogo longo. O sonho do jogo de duas horinhas. Ele ficou só pro primeiro jogo, tá ligado? Cara, primeiro jogo que a gente transmitiu durou duas horinhas. Pô, que joguinho gostoso, família. Esse aqui. Arcanjo do Maelstrom 5-5 cinco, cinco, voar, toda vez que ele causa um de combate ao jogador, você pode jogar uma non-land Do sua mão sem pagar o custo de mana. É, isso aí vai dar uma, uma... Zaralhada, isso aí. Azedou será que Azedou? <laughs> Fazendo as contas aqui, comandante. Quatro. Seis. Não. Cinco. Nossa Senhora! Ah, ele vai pagar três e mais um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete manas! Sete manas pra colocar. É... Sete Tokens 2-2 dois dois com Vigilância É, ok É uma bela forma de responder Tipo, de recriar a mesa De uma vezada só, né? Se essa mesa não for respondida Na volta tem sete bichos 2-2 com Vigilância Socando a cara de alguém Manda tua opinião Ficar é bom? Sim Achei o o interessante, mas tô na dúvida. Ô, Louie, eu já joguei contra alguns Fircrags e já joguei com o Fircrag e é um deck muito gostoso de jogar, muito bom de jogar. Ele tem uma, uma pegada izet bem diferente, por exemplo, dos Afai, e dos outros izets que, né, que são muito pegada. Agora, não se não se luda, não é um deck não é um deck de de dragões, tá? Ele Pô, pode ser um deck de dragões e tal. Mas não é um deck de dragões. Ele é um deck de. de atiçar. E um deck muito bom de atiçar. Cara, atiçar é uma habilidade muito chata, mano. Storm First Crusader. Custo dois, dois, dois ameaçado. Começa o seu pick -keep. Cada jogador compra uma carta e perde um de vida. Isso é amiga da galera, né? Legend of the Gilded Knights. E olha quem vem! e É o Proteges! Caraca, esse foi bom, hein? Um Cardurzinho, cara. Até o próximo turno deles. Criaturas que seu oponente controlam, atacam, se estiverem aptas, e outro oponente que não seja ele. É um turno que ele se garante, né? De boa e sem morrer. E ainda tem mana tranquila para fazer mais uma vez ele, hein? Eu acho que se o Ruano fizer uma parada muito braba aqui, mano, honestamente esse jogo vai. Esse jogo não tem muito futuro pra ele, não. Ainda mais agora nessa mesa, né? Eu não sei, eu, assim, eu tô curioso para saber qual que é o plano que tem de Nietzsche. Porque assim, ele tá só com 14 de vida. Ele, cara, não sobrevive ao Paulo e ao Thiago, sabe? Então, eu não sei se o plano dele é, por exemplo, tentar matar o Paulo, né? E aí depois tentar matar o Juan Ou esperar que o Thiago mate o Juan Mas se bem que se ele tenta matar o Paulo, o Thiago mata ele Ou ele pode tentar matar o Juan E aí esperar Nossa, o, o, o Tendinite para mim E o Juan, os dois estão num Mato sem cachorro aqui, né <laughs> se, o, se o turno vier pro Thiago Ele conseguir bater com esses sete tokens Dois de dois, ele é obrigado a bater no Tendinite Ou no Juan, mano Vai esquisitar muito pra eles e fala aí, meu querido Luiz, como é que você tá, mano? Seja muito bem-vindo aí, meu camarada. Pô, muito bom trocar ideia contigo e depois de tanto tempo, velho. É, nem tem como matar o Paulo enquanto ele tiver dois oponentes e mana pro Cardur. É... Não, então, nesse turno agora não tem, né? Mas no próximo turno, se o Cardur não morrer. Senão ele tem que, senão no próximo turno é nesse próximo turno, né, que voltar para ele. Ele agora tá safe, né? Tá um turno safe. Ele precisa fazer com que o Cardur morra no próximo turno e traz e trazer ele de volta, entendeu? Para ficar mais um turno safe. Mas Tá rolando uma um break night ali, família. <laughs> ele fez um Acho que ele vai reconjurar o, o... Jesus Cristo. O que, que ele... Ah, ele... Ah, cara. Ele causou... Nossa, cara. Outra global, família. Eu acho que ele... Ele devolve a carta pra mão, é isso? E, e, ou, ou ele exila a carta do cemitério? E aí ele causa quantidade de dano nas criaturas igual ao, ao custo daquela carta. Meu Deus. É, mas o Cardo morreu, mas não fez nada, né? Tipo... Esse turno pro Cardur agora foi um turno ruim Ele entrou, morreu e os, e os oponentes não se atacaram Foi um turno péssimo pro Cardur Ele só tá custando a mais Sem ter impactado nada na mesa <laughs> Nem rolou o Tiny Head Pô, que isso, meu querido Que isso? é isso Nem imaginei que fosse me reconhecer pelo nick Pô, mas esse nick aí, cara Eu vi, eu vi ficou marcado aqui o follow Que tu deu ontem também e aí, como é que você tá, mano? Por aqui, cara, tudo bem, tudo tranquilo. Estamos na correria no trabalho. Tô morando em São Paulo agora, tem quatro anos que eu tô morando em São Paulo. Vim pra cá pra, pra trabalhar, né, com, com produção de conteúdo. E aí, cara, desde 2019 até agora, cara, na correria, mano. Na correria de tentar, de tentar ganhar a vida de alguma forma, né. De uma forma honesta, né? Que é o mais difícil desse Brasil, é você conseguir ganhar a vida, viver bem de uma forma honesta. É difícil, né? né rapaziada? É difícil. Vou ver se eu entendo um pouco do Magic pela tua live. Eu entendo nada disso. Pô, então, esse aqui, cara, é complicado, porque eu, eu, eu tenho jogado muito Magic Arena, que é o jogo digital do Magic, que é bem mais fácil de entender, né? Porque é o um contra um. E, mano, as cartas estão ali na tela, bonitinhos, efeitos acontecendo. Aqui é mais complicado, porque aqui é o, é o mesão raiz, né? A gente tá jogando um formato chamado Commander. Então é quatro jogadores, todos contra todos, tentando se matar aí, de alguma forma, vencer o jogo. Que é um campeonato que eu tô fazendo aqui no, no, com os apoiadores do canal. O game vai demorar tanto que, é, que perigo os caras morrerem pra ativa do Teatro dos Horrores. Mas o Teatro dos Horrores, ele não tá ativando, pô. Se ele estivesse ativando, né? Ele tá ativando o Teatro dos Horrores? Fez um demagorgo. Sight Spectre, custo 644 voar. Quando ele causa um de combate o jogador, cada oponente descarta uma carta. E aí cada jogador que descartou uma carta com o maior custo de mana convertido entre as cartas descartadas dessa forma perde vida igual aquele custo de mana convertido. Caralho, que doideira. Tá, carta tá interessante. Mas ó, Thiago Cavalcante refez a mesa de novo, né? Botou o River Titan, custo 7 10 10, proteção contra mana é contra valor de mana 3 ou menos. Ele tem tripular 4 e toda vez que ele ataca, ele causa 5 de dano a cada Nossa! Se esse bicho atacar, meu amigo, a tristeza vai cantar lá na casa do Juan e do Tendinite. 5 de dano só de atacar, moleque. Só de atacar. E depois ainda tem que resolver um 10-10 vindo para cima, né? Vai rolar aí um... um revirar o tempo, né? Vai, de novo, vai olhar 7 e botar 2 na mão. Pelo menos assim, eu gosto quando a Global acontece e aí o turno se desenvolve rápido. Eu acho melhor, né? Foda é quando dá uma Global, aí, pô, demora, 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 demora. Dá outra Global, aí demora, demora. E aí, cara, o jogo não anda, né? A gente tá num, num, A gente tá uns dois, três turnos assim, duas, três rodadas com um jogo meio empacado, mas pelo menos ele tá indo mais rapidinho agora. É, legal esse bicho, nunca tinha visto, também não conhecia. Parabéns pelo canal, Big, muito bom falar com você depois de tanto tempo. É, quando tu acha que... Como é? Quando tu acha que vai streamar a versão digital? Pô, eu acho a... a amanhã à noite eu vou fazer uma live, é, só que lá no canal da Red Dragon, né? É, eu tô, tô com uma parceria com o pessoal da Red Dragon, né, que, que a... Que é a empresa de periféricos que eu tô fazendo parte da network. Então toda terça-feira à noite eu faço live lá. É Red Dragon Brasil na Twitch. Então de 10 à meia-noite amanhã eu tô jogando. Só que na quarta-feira de manhã também, de 8 ao mais 10, 11 horas na quarta, também tô fazendo live aqui no canal de Magiczinho. E aí é o digital. À noite tem live também, mas aí é, é mesão de commander também com, com os inscritos. 4 barra 2, família. Vamos que não. Tem que acreditar, irmão. Talvez seja mais fácil. Pô, eu acho que vai ser bem mais fácil, maninho. Bem mais fácil, cara. Enquanto isso, rolou um cinetezinho, né? A que ponto chegamos, né? Um cinete. Cineteizete. A essa altura do campeonato pro, pro, pro Juan. Ele fez um bicho 8-8 ali, mas não tem ímpeto, né? Não tem como ele bater em alguém nesse momento. Pô, demorou, demorou. É, com a Arena tem pelo menos um negócio visual, é exatamente. Quanta global já foi pra lá? Tá demorando? Cara, acho que foi três, três globais, eu acho, que rolaram. Três globais Complicated Já diria, já diria Violavine, né, rapaziada? Complicated Complicated Três, quatro, cinco Cinco manas Hum, lá vem Quem vem lá? Se ele der outra global, eu vou embora é o óculos da piromante? É isso? Pois essa carta é... Não, Arena. Porra, é, é goggles, né? Pô, não sei escrever isso não, mané. Pyro... Caraca, moleque, eu não sei escrever e escrevi certo. Porra, moleque, na moral. Pyromancer's Goggles. Custo 5, um artefato lendário. Vira de semana vermelha... E aí, se aquela mana for utilizada para conjurar uma magia vermelha, é, instantânea ou feitiço vermelho, você copia e pode escolher novos alvos. Cara, isso é bem bom, isso é bem forte. Mas passou tudo mais uma vez, estamos aí no turno do Tendnit. Lembrando que se o Thiago conseguir atacar com esse demônio 10 barra 10 aqui, cada oponente toma 5 de dano. É isso, apenas isso. sem, Sem muito sem muito tralalá. Meu Deus. <laughs> Meu Deus. <laughs> Beleza, tem Dimitri tá fazendo a seleção na E Ih, carai, Pera aí, calma. Aí. Hum, aí, rapaz. Aí, aí tem a boa, essa, essa, essa aqui já salvou o Corvaque uma vez, cara, na live, é o, porra, esqueci o nome dessa porra também, é, não sei o que é lá, Silvestre, boa, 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 reivindicação Silvestre, exile dois artefatos e ou encantamentos se ele exilou o teatro dos horrores. E exilou o, o demônio 10 10. Providencial, hein? Providencial, porque ia dar muito ruim. Ia dar muito ruim. Ele ia nove de vida, Ruanzinho ia, ia 13 só no ataque, sem, sem, sem nada. E agora deixa novamente aí a mesa da galera triste, né? Turno do Thiago, hein? Turno do Thiago. Vamos lá. Fez, fez mais um, um cavuzinho e passou. Turno do Thiago. Agora mana não é mais problema pro Thiago, né? Eu queria puxar a resposta assim no top deck. Às <laughs> ve vezes não tem nem... Às vezes, oh o é Anlise. Isso é uma coisa que eu vejo muito acontecer no, no Commander, né? Cara, tem algumas cartas que... Pô, às vezes o jogador guarda essas cartas... Cara, desde os primeiros turnos, sabe? Às vezes você você não precisa, tipo, só porque você tem a carta, você usar ela. Às vezes ele tá com essa Silver Reclamation, ó. Há tempos na mão. E ele tava com bastante carta na mão. Você vê que agora ele só tá com duas cartas só. Ele tava com bastante carta na mão há tempo. E aí, cara, é. Você guarda pro momento que você precisa usar, tá ligado? Você vai usar no melhor momento. Esse momento foi um momento muito importante dele ter usado isso. Mas foi mais um turno bem bem ruim para todo mundo, né? Já ele tá querendo dar um stall nesse campo, porque aí o pessoal precisa focar, focar ele e usar ao mesmo tempo. Verdade, verdade. Vamos ver agora o que o Paulo vai fazer. Cara, o Paulo agora tá com bicho 5-5 voar, que quando causa dano, ele. Cara, tem uma habilidade muito forte. Ih, mas tem. Tem resposta pra tudo? Ih, tem resposta pra tudo! Yeah! Resposta pra tudo. <laughs> aí. Aí, Anlise vai à loucura. Fala aí, Anlise. <laughs> O maluco meteu, meteu um Reclamation, depois meteu o um Path to Exile. Tem uma carta na mão. O que, que é essa carta na mão? É outra global. Moleque, na moral, que estreza, cara. Na moral. Eu, eu nem queria que, que um ou outro ganhasse, só queria que alguém ganhasse, tá ligado? Meu Deus, esse jogo tá. Cara. O, o, o Tendinite, moleque, tá sendo resiliente, porque ele tá se, se... Como é que fala? Se recusando a morrer. E volta Cardur pra mesa, rapaziada. Cardur mo, Moliterno pra mesa. E, ó, o Paulo, ele tá numa situação muito confortável, cara. Ele tem cinco cartas na mão, ele tem 35 de vida e, basicamente, ele não precisa fazer nada, cara. Ele baixa o comandante dele, vocês que lutem, tá ligado? Vocês que lutem. O Juan tem um bicho 8-8 agora. Ele tem outro jogo em 15 minutos. Ah, que be Ele quem? O Tendinit? O pessoal tá jogando Yu-Gi-Oh! Né? O coração das cartas. O Paulo? É. Pa o Paulinho? Acho melhor acelerar esse jogo aí, hein, Paulinho. Valeu, Luiz, tamo junto, irmão. Quarta-feira cola aí. Quarta-feira a gente começa amanhã tomando um cafezinho, trocando uma ideia. E é isso. Tamo junto, irmão. Um bom descanso aí. Ó. Juan vai comprar. Cara, essa carta é muito boa, moleque. Esse refrão é muito bom, cara. A cada três turnos, tu compra três cartas. Pô, surreal. Esse bagulho é muito bom, muito bom. Ah, não. É duas cartas. Pô, duas cartas mais a carta do turno. É isso. Três cartas. Só o ringue, pô. É isso. Antes tarde do que nunca. Será que ele ganha antes dos, dos 15? Ou se rende? Antes dos 15? É 17 anos e fugiu de... Nada a ver que eu Nada a ver. Nada a ver. Eu não sei. Tá pensando em alguma coisa ali, Juan. Pô, cara, assim, o Juan teve a Veiran e usa na mesa e não com boa. Então, cara, eu não sei se eu tenho muita esperança para amigo Juan ganhar esse jogo não, com todo com todo respeito. Eu acho que ele vai tentar fazer o comandante, hein. Ou será que vem um Ai, comandante. Cara, o comandante dele já tá custando 8, 9, 10, 11. Já tá custando 12. 12, galera. 12 tá custando o Zafai. Mas tem mana pra isso, né? O problema é ter mana pra fazer ele e fazer mais mágica, né? Por exemplo, agora ele não consegue fazer nenhuma mágica de custo 10, por exemplo. Que pro, Ve pro, é o, pro Zafai é o que, né? É o motor do jogo. É, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 manas é bastante coisa também. Dá pra fazer alguma coisa forte aí, né, com 6 manas. Hum. Ainda mais tendo óculos da piromante, se for uma, uma vermelha ele copia. Cara, ele tem aquela mágica que ele paga, se não me engano, acho que 5 ou 4 e adiciona 6 manas. E aí se ele copia ele adiciona 12 e aí ele consegue fazer... Aquele tempestade, não sei o que lá, do, do Nicobola lá, pra 10. E aí copia, e aí... Aí o bagulho fica doido. Bateu em alguém. Em quem será? Se ele for inteligente, ele bate no Thiago, né? Porque o Thiago tem mais vida, e aí ele divide essa tensão com o Tendinite, né? Ele não... Tô com 18 de vida. Tô a um peido de morrer. Tem outro cara que também tá. tá eu tô a dois peidos de morrer. Tem um cara do meu lado que tá a um peido de morrer. Não vou peidar na cara dele, né? Eu vou peidar na cara do cara que tem mais vida. E aí, mano, eles que se virem aí pra, pra matar a gente. E foi isso que ele fez. Seis de dano. para Oito de dano pra cima do Thiago, que foi a 30 de vida. Turno tendinite. Duas cartas na mão agora. Tem Tendinite, cara, pra ele que seria crucial. Ele conseguir comprar mais carta, mano. Ele tá ficando muito atrás de card vantage pros outros, né? Beleza. Faz a cavaleirinha ali. Donato Giancola é o, é o ilustrador de Coalition Relic. E aí, Spell Table vai, vai reconhecer a cavaleirinha ali? Boa, Flooded Strand, com certeza. Tô achando que a galera tá com bastante vida ainda. Mas isso aí é detalhe, pô. Tendinite de agora foi para cima do Cavalcante com dois bichos 8-8 atropelar, né? E agora começa a ficar ruim. Ah não, o Cavalcante pagou 4 ali. Ixi! O que é isso? Ué? Por que ele fez duas vezes? Ah, o cavaleiro da ma... Porra, enquanto é... eu tô tentando ver isso, né? Tô obrigado. Cada outro... Cada... Ah, beleza. Cavaleiro, é isso. Bônus de dilema é cavaleiro. É isso mesmo, guys. Nossa. Do nada. Você tem três... Do, dois bichos, três, três. Do nada, você tem dois bichos, treze, 13, 13 É isso, companheiro. vou atacar você aqui. Uh, commanders e Control have protection from everything. You are everything, everything that I wanted. É, isso é mais pra não morrer, né? Isso é mais para não morrer. Assim, ele não morre. Porque se passar tudo, ele vai a 4 de vida. Mas ele preferiu bloquear um deles com o comandante da proteção contra tudo. E a 9 de vida. 9! Gente, no... Meu Deus. Olha o que que o... O cara... O, o, turno, o turno do Paulo acabou. O Thiago tinha 38 de vida. O Thiago está com 9 de vida. Agora o Cardu rendeu muito. Vamos ver o que vai acontecer aqui agora. Porque o Thiago aqui tá no mato sem cachorro, família. Agora esse jogo parece que tá indo pro Zé Gobregos. É. Ué. Pago 3 de vida, ele ganha indestrutível e não pode bloquear. Ele fez isso mais pra ganhar o token, né? Ele pagou 3 e mais 2, botou um token e comprou a carta. Vai pagar 1, 2, 3, 4, 5 manas E dá um global 9 de vida pro Thiago, cara E ele tem dois bichos que não podem bloquear Ah, ele tem um 5, 5 lifelink Que é inclusive o que ele acabou de fazer, né? 9 de vida e um pesadelo, diria eu, Zerra Norte Nove de vida é um pesadelo. Porra. Cara, sabe o que é pior? Ele é obrigado a atacar agora. Ele pode atacar e matar o Tendinite, né? Será que ele tem poder pra isso? Será que ele tem poder pra isso, família? 3/4 mais 3/5 golpe duplo contra um 2/2. /2, provavelmente vai bloquear alguma coisa. Mas esse menino que é o que faz a mágica da mão, né? Ele não pode bater com esses três aqui, ó. 1, 2, 3. Ele não pode bater. Caralho. Eu só cliquei. Ó. Então ele tem que bater com 1, 2, 3. E aí ele pode fazer uma mágica de custo 3 ou menos da mão. E ele pode bater tudo no tendinite que só tem um bicho pra bloquear. Fez um, um talismãzinho da mão. E ficou com uma carta na mão só. Mindstone. Pô, essa Mindstone daria para tentar comprar alguma coisa, né? Mas ele ficaria só com uma mana. E aí, uma mana? Se não for uma espada em arados, um Path to Exile. Difícil, fica difícil. Ó, foi para tudo pra cima do tendinite. Vento que vem venta lá, venta cá, irmão. Então ele vai tomar aí três. Mais. Três, seis. É. Imagina que ao invés de tomar seis do. Seis do Ma Matheus Calgar, né? Ele vai tomar seis dos outros dois, né? E aí bloqueia só o, o Matheus na É. E é isso, cinco de vida E um sonho Ele não pode bloquear Ah, o outro bicho da proteção é Enquanto ele estiver na mesa, não é verdade É, true, true Caralho Protection from everything My friend My friend Protection from everything não É não, Rogerinho Meu amigo meu amigo, ele não pode ele não pode botar shield nesse commander. Porra, tem que tirar o shield do commander. Tem proteção contra tudo. O que, que ele vai fazer ali? Ih, rapaziada, vai pagar 3 no passe, hein? Vai pagar 3 no passe, hein? Ih, Ih Destrói o artefato. Se você controlar o artefato, ele causa três de dano ao controlador daquela criatura. Qual que é o alvo? Qual é o alvo? Qual que é o alvo? Qual que é o alvo? Qual que é o alvo? O alvo foi o Matheus! O alvo foi o Matheus! O, o Matheus não, o Cardu! Meu, eu tô perdido, cara, eu já tô completamente perdido com o nome dessas criaturas. Meu Deus, alguém podia. Alguém podia? Já pensou o Juan, anula esse bicho, moleque. Ele no passe matou o Cadu Moliterno, moleque. No passe ele matou o Cadu Moliterno pra poder fazer de vo... Moleque, na moral. Aí, porra, Paulo, na moral. Tu vai ganhar um troféu, Paulo. O um troféu, Paulo. O troféu é. é... Porra, tem que inventar o um nome, família. Família, tem que inventar o um nome pra esse deck, pra esse Cardu. O cara, ele causa intriga. Quem, quem que é uma personalidade que faz a galera se, se matar? Como é, alguém, tipo, intriga. Intriga. Oposição. É o commander. É o commander. mulher Moleque, já pensou se o Ru... Moleque, o Rua vai matar o Tendinitinho. E o Thiago, o Cavalcante, cara. Ele vai. Ele vai matar os dois, cara. Ele vai matar os dois. Moleque, troféu Lord Varies é isso. É o Mendinho, foda-se. Moleque, moleque. O Juan vai matar os dois e ainda vai ficar em segundo, cara. Não, pô. O ah, tendinite tem uma carta na mão, família. O tendinite tem uma carta na mão, família. Ponderou, ponderou. Deu vidência a um. Depois vai olhar tudo na vida. Vai... E que é isso, cara? Acab acabou os construtos, Meu Deus! Meu Deus! Wonder. Olha, três do topo, coloca de volta qualquer ordem. Ele pode chuflar, para você que não manja né, do inglês anglo-saxão. Né? Chuflar em português é embaralhar. E aí, compra uma carta logo após isso. Moleque, na moral, e, aí, na moral, pa Paulo está de parabéns, Paulo está de parabéns, o maluco deu uma desintegração ilícita no Cardur, voltou de Cardur e vocês que se virem, bandas se batam-se, briguem, briguem, otários. É aquele maluquinho. Moleque, o Paulo é aquele maluquinho da escola, tá ligado? Que virou. Ih, vai deixar o maluco falando da tua mãe, mané. Aí não sei o que esse assim, Ih, caraca, caraca. Respondeu, mané. Não sei o que. eu não deixava. Aí, ai. Eu não deixava. Aí o maluco se pega na porrada e o cara fica lá só rindo, tá ligado? Meu Deus. Na hora que sobrar um, o que, que o Paulo vai fazer? Amigo, um tem 18 de vida, o outro tem 5, o outro tem 9. Deixa eu, deixa eu te. A, eu, deixa eu te falar o que, que ele vai fazer, né? Vai matar ele, pô. Agora, o problema pro Paulo aqui é o seguinte. Se o Juan matar o Tendinit e o Cavalcante agora, o Paulo não mata o Juan na volta, não. Eu não sei o que o Paulo tem na mão. O Paulo tem quatro cartas. Ele pode, tipo, baixar o Exódia e obliterar o, o, o Juan. Aí, beleza. Eu não sei o que ele tem na mão. Mas, assim, na mesa ele não tem nada. Ele só tem um cardumoliterno que não volta mais, tá ligado? Quer dizer, até volta e tem duas manas sobrando ainda. Volta mais uma vez. Ah, mas ele não, não tem o que fazer, né? Ele volta. Ele volta. E aí. Não faz nada porque ele atiça as cartas do Juan, o Juan só tem ele para bater, vai bater ele. É isso. Já até sei que carta que o Juan vai fazer, ele vai fazer aquele aquele diabo que quando entra e todo começo de manutenção, exila uma carta aleatória de um cemitério e aí ele conjura sem pagar o coisa da mana. É o cara que pede ponto cuspir não dele só pra tirar e deixar acertar outro. Começa... Exatamente, exatamente. Duvido você cuspir aqui, ó. Porra, Turi. Turi perguntando se já saiu rodada na segunda-feira. Tá pagando amontoado de mana. Pagou muita mana, rapaziada. Com óculos. <tos theo> Meu amigo Jory Bravo! Pagou 10 manas com óculos da piromante. Ele vai dar duas bolas de fogo, tá? Tá, vai botar dois bichos. De... Não, vai botar um bicho 10/10. 10. Como é que é o nome dessa carta? Porra, moleque, todo dia faz essa carta contra mim. Quando joga de, de desafio, eu esqueço o nome dela. Como é que é o nome dessa Apex Apex Legends, é isso? Apex of Power? Power. Acho que é of Power, né? A Packs of Power. Exila 7 cartas de topo sobre moro. Até o final do turno você pode conjurar mágicas é, entre elas. Se essa spell foi castada da sua mão, adicione Tem Mana of Any Color. Tem Mana? Tem Mana of Any Color. Então ele vai fazer aí um bicho 10-10. É, ele vai dar 10 de dano em alguém. Ele vai copiar pelo óculos da piromante. E aí ele vai dar mais 10 de dano em alguém. Aí ele vai. Exilar 10 do topo e ganhar 10 manas. Depois ele vai exilar 10 do topo de novo, mas sem ganhar 10 manas. Cara, se ele acerta o Paulo duas vezes, o Paulo vai a 12 de vida, família. Existe um mundo onde ele ataca o Jared Cartalion. E o Thiago? E aí o Thiago não morre. E o Tendinite não morre. E aí o Tendinite pode atacar. Ah! Tendinite. To... 10 no Paulo e 10 no Tendinite. Tendinite foi de base, família. Ué, mas ele deu. Ele tinha 15? Como é que ele tomou 10 e morreu? Viajei, viajei, família, viajei, viajei. Viajei, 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 viajei. Que 15? tava com 5 de vida, tava com 5 de vida. Achei que tinha 15, esqueci. Morreu! Nossa senhora, living lore. Nossa senhora que dali adiciona a mana. Nossa senhora, só bagulho de adiciona a mana ali, ó. Já tirou o terreno, vai escolher ali o que, que ele quer exilar. Ele exila. Ah, não. Ele até o final do turno ele pode jogar. E, cara, aí ele vai fazer de novo agora. Hum. Isso aí não vale a pena, né? Convenhamos, né? Isso não vale nem um pouco a pena você fazer agora. O que eu acho que tem que fazer agora é jogar mana para cacete da pool com, esse, com, com essas coisas aí. E seja o que Deus quiser. Boa, ilha, é isso. <laughs> Caraca. Sou... Acaba, pelo amor de Deus, de Jolly. Olha o tanto de mana virada da galera. Tem, tem... Apareceu o Sitin Song ali? Ah, não. Tá, Con confundi. É é é a tem uma que adiciona mana igual a coisa de mana virada, não é isso? Não é Sitting Song. Ah. Ó, ele, ca ó. Ele tá, ele tá contando a mana? É esse, não é? Que adiciona, esse é o Mana Geyser. Esse adiciona pra mana virada, não é isso? Nossa senhora. Ele adicionou 5, agora vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 99. 999. Ele tem 19 manas! 8 azuis e 19. Ele tem. Eu, se, eu, se eu não sou maluco, eu acho que ele tem 19, 8 manas azuis e 19 vermelhas eu não sou maluco, né? Se eu não sou maluco. Irmão, se ele não ganhar agora, eu não ganho nunca mais. Não, esse é o último... Esse é o... Esse é o último turno. Daqui não passa. 14. Daqui não passa. Porque, gás, aqui ele já matou o Tendinite. Aqui ele vai matar o Cavalcante de qualquer forma. Ele só precisa arranjar uma forma de matar o Paulo. O Paulo que tinha, tipo, o dobro de vida dele. Ele tá quase a mesma vida que ele agora. O Diluvian Primordial, né? Ele entra e ele pode castar a marcha do cemitério, não é isso? No... Não, é para cada oponente ele conjurar mais tantão feitiços, feitiço, sem pagar o custo de mana. Tá. Cara, se ele pudesse pagar do, o, do cemitério dele, moleque. Nossa, imagina. Olha, o um amigo tem o um Mana Geyser ali também, né? Dá pra comprar 3K e perder 3 de vida aí também. Dá não? Dá não? Easy peasy. Procurar aquele ímpeto pra vitória, família. Não, não. Não, permite não, pô. Se ele meter um dado em um, ele mata o outro na porra depois, exatamente. Coitado, tem Dinite já tá arrumando suas tralhas ali. Tem o Uterend. É, mas aqui não tem nada que valha muito a pena, né? Ele vai fazer mais mana? Nem fudendo. Meu amigo. My friend. Ele vai fazer mais mana. E no coisa do Thiago só tem o Terendi mesmo. Exila permanente alvo. Querendo ou não, é mais um. É ma é ma não, não é mais um. É um Scry que ele dá, né, na real. Querendo ou não, é um Scryzinho que ele dá a mais. Ele exilou a carta pra cacete, com apex, Então ele tem gás pra usar. Cara, ele exilou 14 cartas. E só tinha um terreno. Ele exilou 14 cartas, tinha um terreno e um sinete. Apenas. Exilou o bicho que ganha vida. Boa! Boa, agora o, o Cavalcante não pode bloquear mais Tem, tipo, três manas em pé E uma na mão Ele vai dar o videncinho ali Não vai dar Já deu, botou pro fundo Cara, ele tá fazendo os bichos que Eu acho que nem batendo, fazendo bicho ele tá mais Votação tá pra Marisa, para pra Marisa Pelo amor de Deus, beleza, beleza E tu votou nele, né, shotgun, safado Cavalinho? Que som é esse? Cavalinho? Lá, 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 lá. Cavalinho? Ele não tá nem contando quantas mais que tá fazendo, né? Storm aí também. Já tirou o dado do, do, do refrão ali. É o som do desespero. Meu amigo. Pô, na moral, aí, com todo respeito, mané. Ih, olha a gankzona aí, cara. Vital, muito obrigado pela gank. Sejam todos muito bem-vindos aí. A gente tá sem o alerta, rapaziada. Que a gente tá no meio de um campeonato. E esse campeonato vai lá pro YouTube depois. A gente tá fazendo um, um campeonato de commander pré-montado entre os apoiadores do canal. E nesse momento, a gente tá, tá vendo aqui o Juan jogando desafai. Que é um commander que foi lançado lá em Strixhaven há uns dois anos, aí mais ou menos, ou mais. E, e era um deck que, cara, o deck custa tipo uns 150 reais. E é um deck que faz o pandemônio tanto que ele provavelmente, provavelmente vai ser banido do próximo campeonato. Simplesmente isso. Como é que você tá, meu camarada? Tudo tranquilo? Avisa ele que tem o dado de 100 aqui para emprestar. Porra, isso aí não é um dado, isso é uma bola, né? Você joga na mesa, o bagulho fica rolando três dias, né? Agora, será que ele vai pro ataque agora? Gente, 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 sério, sério. Sério, cara. O cara ele gerou, sem sacanagem, o cara, o cara gerou mais 30 manas ali agora. Ele exilou 14 cartas do topo do grimório e até o final do turno ele pode jogar todas as cartas. Só que o amigo Paulo, ele fez uma carta que obriga os oponentes a se baterem. Então, ele fez uma mágica ali de 10 manas que matou o tendinite e deixou o Paulo com 22 de vida. Agora, ele tá tentando fazer uma forma de tentar matar o Thiago antes de atacar ele. Porque se ele puder atacar o Paulo, ele praticamente leva o Paulo a óbito agora, né? Eita porra, o que, que é isso? Jesus Cristo. Não, cara, pelo amor de Deus, deixa me parar. Uh, canalha! Uh. Moleque, na moral, como eu deu quando eles fazem isso, tá ligado? Posso imprimir meu deck e jogar? Pode, com certeza, pô. É isso, somos todos comunistas. <laughs> você pode fazer, pô, desde que seu deck seja pré-montado, tá ligado? Não, brinca brincadeiras à parte, o que, eu, o que eu conversei bastante com a galera. É que a ideia do campeonato, o, o, o Denker, é justamente ser um campeonato de pré-montado, é, porque fica até mais. mais é, é... Caralho, como é que é o nome da palavra em português mesmo? É. Affordable, como é que é? Eu sou muito poliglota, rapaziada. Falo português, inglês, espanhol, portunhol, jacatés várias merdas e etc e tal. É, você consegue, né? É, é, não, além de ficar mais equilibrado com, com o commander pré-montado, você também tem um, um budget mais acessível financeiramente. Exatamente, entendeu? É isso. Eu sou parente da Xuxa, pô. Fui educado em inglês. Mano, ah. Ah, alguém sabe o nome daquela carta? Pelo amor de Jesus Cristo? Que não é essa carta aqui, definitivamente. Beleza, fez uma Jaia Balada. Ela adiciona três manas ou descarta três cartas, depois compra aquela quantidade. É, e o oito você ganha um emblema. O 8 dane-se, né? Aqui não importa mais, né? É, e o turno do Juan ainda não acabou. Não, am amigo, esse turno vai acabar quando o jogo acabar, cara. É isso. Zafai e deck de atiçar. Deck de atiçar, se não for o Paulo jogando, é deck para acabar em, em, seg em segundo lugar. Se não for o Paulo jogando, é deck para acabar em segundo lugar. Como assim, Bluck? O cara rodou a carta, mostrou na câmera. Eu te... Pô, eu eu não li o no... eu não consegui ver o nome da carta. Eu cliquei nela e aí, como ele ficou mexendo, o spell table não pegou. Creative Technique, obrigado. Creative Technique. Boa! É, Custo 5. Ele embaralha o grimório revela a casa do topo até o final do turno. E... Ele... Até revelar uma non-land, né? E aí ele exila aquela carta e coloca o resto no, no fundo do grimório. Ele pode jogar cartazada sem pagar o custo de mana. E ele, ele pode demonstrar, né? Fazer com que o Cavalcante ou o Paulo copiasse pra ele copiar também. Mas aí ele preferiu não fazer isso, né? Eita porra, o que, que é isso aí? É um experimento. É experimento épico. Mano. Só o nome. Só o nome já, já sei que vai dar merda. Custo X e, e uma azul e uma vermelha. Ele exila as X primeiras cartas do seu Grimório. Ele pode conjurar mágicas instantâneas e feitiços com valor de X ou menos entre elas, sem pagar o custo de mana. Meu Deus. E aí ele coloca o cemitério e todas as cartas exiladas dessa maneira que não foram conjuradas. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ok, ok. Ele pagou, tipo, muito. Eu, eu imagino que ele tenha pagado provavelmente. Cara, se ele, se ele pagou 10, ele causa. Ele pagou 10 e causou 10 de dano no pau. Moleque, esse jogo, cara. Moleque. Cara, esse. Moleque. Eu falei, cara, tem que, tem que matar, tem que matar os Zafai, cara. Tem que matar o Afai. não pode deixar o Afai vivo isso, vida? Esse cachorro tá te dando banda? Amor, esse cachorro tava dormindo tanto hoje, tanto, que eu fui falar com ele, ele parecia que tinha tido um derrame. Juro pra você, ele tava com a cara assim, ó, amassada, amassada. Surreal, surreal. Já adiantou? Não, ainda não, tô aqui desde sete e meia. Eu falei, pô, vai ter tranquilo hoje, vou começar mais cedo, uma hora e meia, duas horinhas e esse jogo acaba. E então, tamo lá, 2 horas e meia e tá o maluco combando aqui. Lac, lac, lac. Que a torcida do chat tá à loucura, louco. Você sabe que 2 horas e meia é 2 horas e 30 minutos, né? O quê? Fire, não sei o que lá. Cadê o Fire Blast? Cadê? Não, cara. É. Flamejante. Rito flamejante? Coração das cartas para comprar aquela global. Pô, mas eu acho que não adianta muito mais, não, mano. Bis flamejante. Bis flamejante. É, descarta uma carta depois compre uma carta. Quando você descarta um card e não detenha a foto, ele causa quantidade de dano igual o valor de mana e tem rajada. Ele não, ele não, ele não marcou quantas mágicas ele fez. Ele fez 300 mágicas agora. Ele ganhou o jogo. Ele ganhou o jogo, porque não tem como. É, é isso, bicho, Flamengo, a gente faz isso. Ele vai descartar uma carta e comprar uma. Quando ele descarta uma carta não de terreno, ele causa uma quantidade de dano igual é o valor de mana. Agora só o que ele tem que fazer é decidir quem que ele vai matar primeiro, né? Quem ele matar por último fica em segundo lugar. Você notifica que vai começar a live por onde? Cara, Twitter e o grupo de apoiadores, mano. Aqui, ó, exclamação redes. De vez em quando eu lembro de, de notificar nos stories do Instagram também, mas normalmente é Twitter e o, e o grupo dos subs, dos apoiadores. Ele contou o Storm? Aonde que ele contou o Storm? Na mente dele. <laughs> Pô, mas independente, cara. O Serquete Denker jogou com esse deck no sábado aqui no canal. Eu convidei o Serquete, amigo, para ele participar da live de aniversário do meu canal jogando um mesão de Commander. Aí, ele, ah, vou levar o meu zafai de 300 reais. É, é budget o deck. Eu, Beleza, legal, vai ser divertido. Foi divertido? Foi divertido. Mas ele fez a mesma coisa que o Juan tá fazendo agora. É isso. <laughs> meu Deus, detalhe, seis de dano na cara de alguém. Ai, ai. <laughs> Acho que foi na cara do Paulo, hein? Será? Ih! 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 Pagou dois? Que isso? Ih! Ih! O que, que ele vai fazer aqui? Calma aí, família! Ai, não entendi não. Escolheu o tipo de criaturas, criaturas que você controla do tipo escolhido que mais é indestrutível. Beleza. Acho que foi o último. Acho que foi o último golpe de... de... Mano, ele tá conjurando mágica. Ele não fez o Fire and Core? Mano, ele tá conjurando mágica, gente. Ele não fez o Bicho flamejante? Ah não, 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 não. Ele tá, ele tá descartando, ele tá fazendo a, a cópia do Blitz Flamejante, por isso que ele tá botando elemental. Descartou mais 4 de dano. O o Paulo tá notando ali, eu acho. Ele tá dando dano nos bichos? Ah, o bicho flamejante dá em criatura o Planeswalker. Gente, calma, não é GG ainda. Ele só dá dando em criatura ou Planeswalker. Acho que o Juan vai perder de deck over, hein? A ah, carta bosta, mano. Achei que essa carta ia ganhar o jogo agora, a gente ia ficar todo mundo feliz, tá ligado? Quem apostou no Juan ia ganhar pontinho, quem tá esperando o final para saber o que vai acontecer e até o final, porra. Ainda temos jogo, família, temos jogo ainda. Meu Deus, que jogo é esse? Pô, pelo menos entretenimento a gente tem, né, mano? Caraca, velho. Velho, olha isso, cara. O maluco descartou muita carta. Ele ele, ele escolheu ali o humano, né? E aí ele E não, o humano não, acho que o warrior Ih, matou o Calgar. Caracas, beleza. Ah, o Paulo tá contando quantas vezes ele tá fazendo. Ó, ah, tá vendo? Ele tá, ele tá diminuindo os dados para contar quantas vezes ele tá fazendo. Ele tá procurando alguma coisa, o Juan, cara. Lembrando que o Juan ainda é obrigado a bater no, no Thiago Cavalcante. Jogo fora. O amor que eu te dei, o sonho que sonhei, isso não se faz. Valeu, Murilão! Tamo junto, irmão! Depois o finalzinho vai estar tá lá no YouTube. Você pode acompanhar no YouTube. Tá procurando em encrenca, encrenca em dobro. Você jogou fora. Amor que eu te dei. Sonho que sonhei. Lembrando que ele tem a jaia balada ainda, né? Pode descartar três cartas e comprar três cartas. Até três cartas. Pode adicionar três manas para conjurar. Instantâneas ou feitiços. A minha ilusão. A doce. Ih, olha lá, tá lá. Ímpeto pra vitória. Era isso que a gente tava esperando. E eu acho que era isso que ele tava. É, é, ímpeto pra vitória fecha o jogo, família. Ele vai dar mais X mais zero. Ele exila uma carta instantânea, o feitiço. Dá mais X mais zero as criaturas dele até o final do turno. E aí ela, o X é o valor da carta exilada. Toda vez que a criatura causa dano de combate ao jogador, copia o card exilado. Você pode conjurar cópia sem pagar. Então ele vai dar... É, ele tem três bichos que vão atacar o Tiago. Os três vão matar o Tiago. Ele vai conjurar três... É, três Apex de poder. E aí, são 30 de dano na cara do Paulo. Gente, essa é a forma mais é, é comum desse deck ganhar, tá? Inclusive, foi assim que o Serketi ganhou no sábado. Hã? Ah, não. Ele deu um tesouro do Cruzeiro Cruzeiro do Tesouro. Tá. Eu achei que ele tivesse esse o do Tesouro do Cruzeiro. Foi o jeito mais zete de terminar o jogo. Pelo amor de Deus, cara. Haja paciência, na moral. Então aqui vai acabar que o Paulo vai acabar ficando em segundo lugar mesmo, olha lá. Porque aí ele causa é, tudo esse dano no, no Thiago. E aí com o com Apex do Poder, ele vai conjurar três Apex do Poder. São três triggers de triste triste pro Zafai e são 30 de dano que ele só vai ter o Paulo pra dar agora, então é GG. Vitória do Zafai. É isso? Vitória do Zafai aí, com o Paulo ficando em segundo lugar. Cara, olha, vou falar, foi um jogo bom, cara. Foi um jogo muito, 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 muito bom. É... Eu honestamente. Eu não esperava que o Thiago, que o, que o Juan ganhasse, porque ele ficou com pouca vida muito rápido, e ele passou muitos turnos no aperto, sabe? Eu acho que o que, o que, cara, o que, o, o grande azar, eu acho, que foi o seguinte, o Thiago Cavalcante, ele tomou duas globais seguidas, não podendo tirar o, o, o Tendinite e o Juan da mesa, então foram dois Duas rodadas, assim, que ele tinha poder pra eliminar os oponentes, mas não conseguiu por causa das globais. Enquanto o Paulo acabou fazendo com que o seu Cardur é, é, não só protegesse ele, como fizesse o jogo andar, né? O jogo ficou parado muito tempo, assim, ali com o, o, o Juan e o Tendinite ali no, nos, nos 10, 15, 20 de vida ali, né? E aí, cara, quando o Thiago apanhou, ele apanhou de uma vezada só. Apanhou pra, pra né, para ficar mal. E, cara, é isso. Juan com seus afai. E aí, cara... Parabéns pela vitória, Juan. Paulo também garantiu um pontinho. Para finalizar o um vídeo pro YouTube, e você que assistiu até agora, eu quero só a opinião de você. É só isso que eu quero, sua opinião. Independente se você jogou, se você está jogando ou se você vai jogar ou não o pré-campeonato, Zafai e Veirã merece ser banido do pré-campeonato? Deixa nos comentários. Deixa o like e se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Um beijo no coração de vocês e até a próxima.